Venha conhecer a SK Atacarejo. Temos um espaço amplo e confortável para a sua família. Nossa satisfação é te atender bem, trazendo variedade e qualidade para você em todos os setores. Selecionamos com carinho cada produto com os melhores profissionais. Tudo isso para a sua melhor satisfação. Preparamos ofertas imperdíveis para você. SK Atacarejo. Aqui tem preço baixo. Venha para Athletic Gym, o melhor centro de treinamento esportivo da Baixada. Temos o maior salão de musculação de toda a cidade, com os melhores equipamentos e profissionais da região. Experimente 5 dias grátis e ainda ganhe 50% de desconto na primeira mensalidade para alunos transferidos. Rua Dona Dagmar, 259 Centro, Belford Roxo, próximo ao Country Club. Telefone 3564-9440 e WhatsApp 964460916. Quem compara, escolhe Athletic Gym. Se você quer tranquilidade nos momentos difíceis, faça um plano com a Rio Pax. Com atendimento 24 horas, a Rio Pax oferece a você toda a prioridade necessária. O primeiro cemitério da Baixada com crematório, assistência familiar, planos com direito à sepultura perpétua. Além de tudo isso, a Rio Pax também oferece sorteios mensais de 30. Não perca essa chance. Rio Pax, eternizando a memória de uma pessoa amada. Quando o assunto é construção, logo pensamos quanto é trabalhoso e quanto iremos gastar, não é? Se você está nessa situação, aposte no Isopor e tenha mais vantagens. Confira algumas. Lajotas com desenho destacando uma melhor aderência do revestimento. Isolamento térmico e o mínimo de desperdício. E uma enorme economia de formas. Thermomil, produto leve, uma opção de peso. Vocês já repararam que tem aparecido uma bet nova todo dia? Vai dizer que você não faria uma bet? Porque a bet faria. Mas só a Bebeto Bet e a bet do Bebeto! E a bet Jamaica tem um tchan mais! E se todo mundo tem uma bet, tá na hora de conhecer a bet de todo mundo. Esportes da sorte, o melhor de cada bet e muito mais. É entretenimento puro! Então não esquece, Esportes da Sorte é muito mais que bet. As melhores madeiras para a sua construção estão aqui. Portas. Janelas. Maçarandubas. Escoras de eucalipto e muito mais. Os mais variados modelos de madeira fazem da Madeshow a escolha certa para ambientes internos e externos. Visite as lojas e confira as promoções. Madeshow, as melhores madeiras estão aqui. Se você quer comprar um carro seminovo devidamente revisado e com garantia, venha para a ALX. Temos o melhor preço, ótimos planos de pagamento, a melhor avaliação na troca e pronta entrega. Tudo isso com um atendimento que você e sua família merecem. Estamos esperando por vocês. ALX Multimarcas, o melhor carro se encontra aqui. Venha conhecer a SK. Estamos juntos na Belford Roxo TV, para você uma ótima tarde. Seja bem-vindo de volta à Interlândia, estádio Nélio Gomes. O Belford Roxo abrindo a disputa da Série B2 do Campeonato Carioca, buscando, é claro, o acesso para a Série B1 e, quem sabe, o título. E os sinistros de Bel já presentes hoje aqui para começar essa campanha nessa reta final de temporada, a Série B2, no último terço da temporada do futebol do Rio de Janeiro. E já já a bola rolando para Belford Roxo e Carapebus. Os sinistros entrando em campo já já, e você ligado com a gente mais uma vez
em mais uma temporada de parceria com a agência AMS. É legal demais estar sempre aqui em Interlândia, sempre junto com você nas transmissões da Belfor Roxo TV. E hoje, mais uma vez, a gente vai levar as emoções do Bel na tela, as escalações para você. Começando, é claro, pelo Belfor Roxo, que vem com Matheus Brito, Renatinho, Rafael, Ina e Maia, Denilson, Sardinha e Nivaldo, Camilo, Ian e Ramon Costa. É a equipe do Carlos Tosi, buscando fazer mais uma grande campanha, como foi no ano passado, na Série B2. O adversário de hoje é o Carapebus, que vem com Bambu, Maiquinho, Lucão, Mumu e Felipe, Nistaldo, Daniel Cunha e LC, RG, Robinho, Carioca e Luan Donizete. É o time do Ronaldo Paixão. Arbitragem para hoje: Lucas Coelho Santos é o árbitro, Vitor Rangel, assistente 1, o Juan Manuel, assistente 2, e o Rodrigo Rinaldi, o quarto árbitro. Eu sou o Breno Monsef, estou nessa com meu parceiro Gabriel Farias, num dia lindo de sol aqui no Rio de Janeiro, no estado do Rio, aqui no município de Belfor Roxo. O Bel começando mais uma campanha, tentando repetir no ano passado e, quem sabe, complementar com acesso. Fica no meio termo, ela não é um tiro curto, mas também não é um tiro tão longo assim. 11 rodadas passam voando. Quanto mais cedo você começar vencendo, quanto mais cedo você cravar 3 pontos, você fica mais leve pro decorrer da competição. Você vai ganhando confiança e largando na frente dos adversários. Mais um ano de Série B2, numa expectativa de muito equilíbrio. Então o Belfor Roxo, confirmando o mando de campo hoje, dá um grande passo para começar a campanha de maneira mais leve. Então fica essa expectativa, aproveitando o apoio de torcida. Vamos combinar, né, Breno? Não é todo o clube que conta com o apoio de torcida numa Série B2. O Belfor Roxo tem essa vantagem, uma galera apaixonada que já demonstrou nos últimos anos que apoia, que gosta desse clube que leva o nome da cidade. Então fica, sim, a expectativa de uma boa estreia, esse bom elenco montado, um treinador experiente e a expectativa de que o Belfor Roxo vai trilhar uma grande campanha na Série B2 do Campeonato Carioca. São 11 rodadas, passam os 4 primeiros. Ou seja, como falou o Farias, não é aquele tiro curto de fase de grupos com 3 rodadas, 5 rodadas, são 11. Mas também não é como já foi em outras vezes, outras competições da Federação do Rio com 17, 18 jogos. É uma competição que fica ali no meio termo. Pontuar, é claro, é sempre muito importante para buscar a classificação. Primeiro passo, ficar entre os 4, quem sabe com vantagem, ficando em primeiro ou em segundo. E depois, na semifinal, brigar pelo acesso. Avançar para a Série B1 seria mais um grande objetivo nessa história recente do Belfor Roxo, que já é uma história vitoriosa. Belfor Roxo, que em 2021 teve a primeira participação, bateu na trave no acesso. Aí ano passado foi a forra, né? Campeão da Série C. Na B2 quase veio o acesso, também bateu na trave. Ficou aquele gostinho de quero mais, aquele gostinho da classificação. E esse ano, com mais bagagem, mais experiência, o Belfor Roxo, é claro, entrando em campo para começar essa campanha na Série B2, buscando o acesso. Eu acho que o pensamento é esse, né, Farias? E por parte, né? Primeiro a classificação. Se ficar entre os 2, melhor ainda. Mas o negócio é ficar entre os 4 primeiro, né? E depois pensar na classificação, no acesso para a Série B1. Perfeitamente. E para isso, Breno, numa projeção simples, o Belfor Roxo tem que vencer em casa e nos jogos fora tentar equilibrar, né? Faturar pelo menos metade das vitórias, né? Alguns empates. Se for para perder, tem que ser nos jogos fora de casa. Então essa é a projeção básica. Conseguir confirmar mando de campo, pontuar espaçadamente como visitante, é uma receita quase que garantida de vaga na próxima fase da Série B2. Vai começar o jogo. Você ligado com a gente aqui na Belfor Roxo TV, começando mais uma temporada. E o Belfor Roxo buscando esse acesso, cara. Como eu falei, no passado ficou aquele gostinho, né? E quem sabe esse ano o acesso vem. Quem sobe da B2 para B1 não tem a vantagem, ou quem sabe aquele benefício, entre aspas, aí do calendário, né, de jogar no mesmo ano. Mas já fica garantida aí uma vaga na B1 do ano que vem, já seria um grande degrau a ser alcançado na próxima temporada. Tempo para se planejar, né, Bruno? Também, exatamente. Para dar rodagem para os atletas, fazer parceria com outros clubes, o que é sempre importante. Tudo pronto? Vamos pro jogo? Rodada cheia nesse domingão, hein? Vamos nessa! Começa a Série B2 pro Belfor Roxo! Belfor Roxo e Carapebus, eu sou o Breno Monsef, tô nessa com Gabriel Farias. E com você a partir de agora com a gente aqui na Belfor Roxo TV. Seja bem-vindo de volta a Interlândia, ao estádio Nélio Gomes, casa do Belfor Roxo. Primeira posse de bola com o Ina. A marcação chega, volta para ele. Chegava apertando o LC, a bola foi aberta aqui embaixo.
Maia, saia pro jogo. A triangulação foi com o Sardinha. Volta com o Denilson. É a ligação direta na frente. Buscava o lançamento pro Ian. E a bola passou direto pra fora. Sempre aquela audiência qualificada ligada com a gente. Mandar um abraço. Márcio Canella, deputado estadual. Parceiraço do Belfor Roxo, sempre ligado também com a gente nas transmissões. Mais um aí, torcendo pelo acesso. E quem sabe o título, né? Na Série B2, o título é aquela consolidação do trabalho, como foi na Série C ano passado, né? O Belfor Roxo conseguiu acesso, entrou relaxado e aí em cima do Rio de Janeiro foi campeão da Série C. É mais pra coroar a campanha, né? O mais importante, eu acredito que seja o acesso, né, Faria? É estar na final, né? Conquistar a vitória na semifinal. Esse é o objetivo. Divisão de acesso, é esse o foco principal. Claro, se vier uma taça, um troféu, maravilha. Mas o troféu principal é estar ano que vem jogando o terceiro escalão no futebol estadual, que é a Série B. É isso. E lembrando que quem fica em primeiro ou em segundo tem vantagem na semifinal. No empate, no agregado, né? E também de ter o mando de campo no segundo jogo. É sempre importante isso. E aí, na final... A melhor campanha não tem vantagem, não. Só da escolha do mando. Por isso que pontuar cada vez mais é importante na fase de classificação também. Aí o Ina. Bola aborteceu, né? Sobra com o LC. Sai pro jogo LC. Tentou a ligação pelo alto pro Robinho Carioca. Foi muito alta a bola. Melhor pra equipe do Bel. Quem tá ligado com a gente também? Rubens Lopes. Rubinho, presidente da FERJ. E também Leonardo Pisciani, secretário nacional de saneamento. Audiência qualificada torcendo para o Belfor Roxo. Vamos ligado junto com a gente. Aí o Ina. Abre com o Rafael. Dele para o Renatinho. Buscava na frente o Camilo. Tentou a abertura. Ramon Costa. Boa abertura feita pela direita. Você dentro aqui do Nélio Gomes junto com a gente. É domingão. Tá aquele sol de rachar e tá todo mundo ligado com a gente. Torcendo pelo Bel nessa abertura de Taça Maracanã. A Série B2 do Cariocão. É turno único. 11 rodadas. Boa recuperação, hein? Aí o Sardinha. Preferiu recomeçar com o Camilo. Pediu a bola aqui embaixo, Maia. Pediu e recebeu. Aí o Maia. Boa triangulação. Sobrou, Camilo. Trava na marcação. Maia apertou bem. Evitou que seria um contra-ataque perigoso para a equipe do Carapebus. Aí o Ina. Maia. É só o início. Ina. Dele pro Rafael. Teve a recuperação de trás do Felipe. Mas já correu para dominar o Nivaldo. Brigou pela bola, Denilson. Acabou perdendo, contra-ataque é perigoso. Aí o DG. Bota para correr lá em cima, Robinho. Ele dispara, marcação em cima dele é do Rafael. Correu com bola e tudo. Poucos minutos de bola rolando, Breno, mas a gente já percebe o Belfor Roxo com a posse da bola, ditando o ritmo do jogo, fazendo aquilo que se espera de uma equipe que atua com o mano de campo e que tem boa qualidade técnica para ser colocada dentro das quatro linhas. Claro, é o início de jogo, ninguém se arrisca muito, as duas equipes se fecham bem, o Carapebus encaixa bem a marcação no campo defensivo, mas o Belfor Roxo toma a iniciativa e a gente percebe um jogo que valoriza toque de bola. Porque uma competição como a Série B2 indica muita correria, indica muita disputa na parte física, mas tem que jogar bola também, tem que botar qualidade técnica em campo. E isso o Belfor Roxo vai apresentando nos primeiros minutos. Tem falta a equipe do Carapebus. Vamos chegando às quase 5 minutos. Primeiro tempo de jogo. Lembrando que tem rodada cheia nesse domingão. Tem Zinzana em Campo Grande, Búzios e Magéense. Rio, São Paulo e Barra Mansa, Bom Sucesso e São Cristóvão. Os jogos desse domingão. Lembrando que não está acontecendo o Angra em Rio de Janeiro, porque o Angra foi punido por W.O., não escreveu jogadores a tempo da primeira rodada. Aí combinou a jogada. Vem a meia altura. Pediram um toque no braço, o árbitro não deu. Bola vai sobrar. Primeira participação do Matheus Brito. Com a gente também a Jéssica e a Clarinha, filhas do presidente Reginaldo Gomes. Obviamente torcendo pelo Bel. Valeu, Jéssica. Valeu, Clarinha. Aí, Luan Donizete. Para na marcação. Boa recuperação do Renatinho para ganhar o lateral.
Boa jogada aí do Renatinho. Lembrando que os jogos do Belfor Roxo em casa, com transmissão da Belfor Roxo TV, mais um ano de parceria com a agência MS. Então se inscreva aí. Não tá inscrito ainda não? Tá perdendo tempo, hein? Foi assim em 2021. Foi assim no ano passado. E tá sendo assim esse ano também. Começando essa temporada, tem tudo pra ser mais uma grande campanha. É mais uma parceria que tá dando certo, né? Então, se tá dando certo, a gente continua. Rapaz, que lateral potente aí do Mai, hein? Botou o Ian pra correr. Cruzão deu falta aí de ataque. A LX Multimarcas, mais uma grande parceira do Belfor Roxo. Um abraço pro Alex da LX, também tá sempre ligado com a gente. Sem os parceiros, a situação fica mais difícil, né, cara? Por isso que a gente tem grandes parceiros e mais uma temporada estão junto com a gente. Mais uma vez a lateral pro Maia fazer a reposição. Vem a abertura. A bola sai aqui em lateral. Sete minutos. Maia. Botou em jogo. Procurava o Ian. E esse contra-ataque, hein? Boa travada, boa recuperação. E aí chegou lá de trás o Ina. Pra rifar essa bola daí. É a Série B2 aqui na Belfor Roxo TV. Lembrando mais uma vez, são 11 rodadas. Quase 8 minutos. Está com um pequeno problema técnico, a gente vai ajustar já, tá? A gente vai contando para você aqui o jogo, 8 minutos, por enquanto 0-0. Início de jogo, aqui no Nélio Gomes. Lançamento na frente, interceptação da equipe do Carapebus lá por trás para dominar Lucão. Chegamos a 9 minutos, mais uma vez, a gente ajustando a questão técnica, pedimos desculpas. 9 minutos e meio, primeiro tempo de jogo, aqui em Belfor Roxo. Tem a bola aqui, Maiquinho, para a equipe do Carapebus. Lateral cobrado na frente. Procurava no ataque ali o Ramon Costa. Passamos de 10 minutos. Tem jogador do Carapebus caído. Mais uma vez pedimos desculpas. Estamos ajustando a questão da imagem para você ficar ligado com a gente aqui na Belfor Roxo TV. Lembrando que a bola está rolando também para Zinzana em Campo Grande, lá no Luso Brasileiro. No Estádio Correão, em Cabo Frio, tem Búzios e Magéense. No Joaquim Flores, em Nilópolis, Rio, São Paulo e Barra Mansa. E no Leônidas da Silva, Bom Sucesso e São Cristóvão.
Muito bem, a gente tá de volta. Agora sim, 100%. Pedimos desculpas mais uma vez. Estamos com 14 minutos e meio de jogo. Por enquanto, 0-0, Belfort Roxo e Carapebus. Tivemos um problema técnico na transmissão. Estamos... Agora sim, tudo normalizado. Estamos com a imagem do jogo para você aqui no Nélio Gomes. Início de Série B2 do Cariocão. 0-0 entre Belfort Roxo e Carapebus. Abertura da B2 para o Belfort Roxo. E você ligado com a gente na Belfort Roxo TV. Estamos com quase 15 minutos desse primeiro tempo de jogo por aqui. Boa escapada, hein? Vem aqui o Ramon Costa. Ele disparou. Vai o Ramon. Ainda ele, Ramon Costa. Bola foi travada pela marcação e vai para escanteio. É escanteio para a equipe do Bel. Muito obrigado, você que está junto com a gente mais uma vez. A gente pede desculpas, mas estamos 100%. Estamos juntos aqui com a transmissão da Belfort Roxo TV. Vem aí o escanteio. Aquela movimentação na área, muito calor, né? Hoje aqui em Belfort Roxo, na Baixada Fluminense. Não só aqui, nem toda a região metropolitana do Rio. Autorizado o escanteio, jogada ensaiada, hein? Vem o disparo bem da grande área! Gol! Do Belfort Roxo! E a de Nivaldo! Pra colocar os sinistros na frente! A jogada ensaiada deu certo! Pra você ver de novo! Contou com aquele desvio providencial. E o camisa 10 estava esperto para botar o Belfort Roxo na frente. Nivaldo, 1 para o Bel, 0 para o Carapebus. Começo melhor impossível, hein, Gabriel Farias? E esse gol é uma mistura de competência, de trabalho bem feito, com um pouquinho de sorte que não faz mal a ninguém. Afinal de contas, uma jogada trabalhada, uma jogada claramente ensaiada. O Nivaldo aparece muito bem na cobrança de escanteio livre, quase que na altura ali da marca do pênalti, não pegou tão bem na bola, mas aí rola aquele desvio maroto no meio do caminho para matar o goleiro adversário. Belfort Roxo sai na frente. Era um bom início, a equipe do Carapebus começava a igualar um pouco mais as forças, já tinha chegado com perigo por uma vez. As divisões de acesso no Rio de Janeiro, colocando o Belfort Roxo na frente e abrindo o caminho para pavimentar essa vitória na estreia da Série B2. Começo melhor impossível, cara, 1-0! Pode dar bobeira aí, ó. DG na escapada. Boa recuperação, sem falta. Aí o Nivaldo, autor do gol. Tá fora de campo aqui embaixo o Maiquinho. A gente tá olhando aqui a situação do jogador do Carapebus. O quarto árbitro tá ali monitorando, né? O Rodrigo, ele tá com aparentemente um corte. Tá fora da imagem, tô aqui observando e trazendo pra você a informação. Vamos junto com o Bel. Pedia na frente o Ian. Avança, bola pra ele, curtinha. Prefere voltar. Nivaldo pediu, recebeu. Bola pro Renatinho. Na abertura pro Denilson. O Belfort Roxo saiu na frente logo com 16 minutos. Daí, Nivaldo! Vamos com aplauso. Ele fez o gol, tá com moral com a galera, né? Tá com moral e a jogada foi muito bem trabalhada, né, Breno? Repara bem que é uma troca de passes bem rápida no espaço curto do campo. E aí é mais um conceito de treinamento aplicado pelo técnico Carlos Tozzi. Porque você junta 4 jogadores, pelo menos, num espaço curto, faz uma troca de passes rápida, são 3-4 passes que desmontam a marcação do adversário e acabam abrindo espaço para o Nivaldo finalizar. Dessa vez não pegou bem, mandou por cima. Mas é um sinal claro de que o Belfort Roxo está bem treinado e com uma ideia de jogo muito clara, valorizando a qualidade técnica que esses jogadores têm do meio de campo para frente. Estamos falando aí de um meio de campo com Denilson, Nivaldo, Sardinha no ataque, o Ramon, o Ian, todos jogadores com enorme capacidade técnica. E você reunindo tudo isso no espaço curto do campo, fica muito mais fácil de você envolver o adversário como foi agora. Um abraço para o Tenente Coronel Reis, que é comandante do 39º Batalhão da PM. É aqui pertinho o batalhão, né? Do lado da prefeitura. Aqui na cidade de Belfort Roxo, inclusive essa principal aqui, linda demais, cara. Belfort Roxo cada vez melhor também. Um abraço pro Tenente Coronel Reis, também junto com a gente. Aqui na transmissão da Belfort Roxo TV. Recupera lá por trás, Mumu. Despachou essa aí pra frente. Rafael. Saiu sem direção essa aí, né? Vamos ver se recupera? Recupera. Maia. Vamos ter já a parada técnica. E hoje, mais do que nunca...
importante, né? Se faz necessário, né, Breno? Tá um calorzinho gostoso aqui em Belfor Roxo. Até pra gente também, né? Beber aquela água, dar aquela respirada. Até porque o Belfor Roxo já tá na frente, 1-0. Buscou o Renatinho. Denilson. Ian, de primeira. Foi falta em cima do Ian, né? Falta até dura em cima do Ian. Aí tem a reclamação. O Mumu recebe o cartão amarelo. Mas ele chegou uma entrada desproporcional para cima do Ian. E aí por isso recebe o cartão amarelo. O famoso rapa, né, Breno? E é importante que a arbitragem aplique o cartão nesse momento para você dar uma segurada. O jogo está bem disputado. Uma entrada mais dura pode acabar acirrando um pouco mais os ânimos. Gostei da atitude da arbitragem em já aplicar o cartão amarelo. Ele aproveita e dá a parada técnica. Aproveita e manda um abraço também para o deputado estadual Deodalto, que também está junto com a gente na transmissão de, por enquanto, 1 para o Bel, 0 para o Carapebus. Resultado melhor impossível. Atlético Gin, mais uma grande parceira do Belfor Roxo, da Belfor Roxo TV. Um abraço para o Gilberto, da Atlético Gin, também junto com a gente. Em mais um ano, mais uma parceria. Eu falava do retrospecto do Belfor Roxo em 2021. Teve uma campanha espetacular na Série C. E aí parou nas semifinais. Parou contra o Búzios, que subiu de divisão naquele ano, inclusive, né? Conquistou a vaga justamente sobre o Belfor Roxo. Aí no ano passado, mais uma vez, uma campanha espetacular na Série C. Veio acesso na semifinal contra o Atlético Carioca. E na grande decisão, venceu o Rio de Janeiro. Foi campeão da Série C no ano passado. Já subiu, disputou a B2. Foram 7 vitórias e 11 jogos ano passado. Só isso, né? Espetacular, mais uma grande campanha. Nas semifinais, cara, podemos falar, foram 2 jogaços. Só que no final faltou um gol pro Belfor Roxo. Pelo menos levar pros pênaltis, né? Como eu falei, ficou aquele gostinho de quero mais. Na campanha do ano passado, na Série B2. Goitacás acabou passando. E o Belfor Roxo ficou. Quase veio acesso duplo, 2 acessos no mesmo ano, na temporada passada. Mas como a gente falou, né, Farias, fica mais experiência, fica o planejamento possível. Por exemplo, se o acesso vier esse ano, você pode fazer parcerias, botar os jogadores para rodarem para outras equipes, para virem já com ritmo de jogo, para chegarem em setembro bem. Então, buscar esse acesso, repetir o que já vem sendo feito, né? 3 campanhas, 2 na Série C e 1 na B2 até aqui, e 3 campanhas espetaculares. Os acessos, quando não vieram, não vieram por detalhes. E esse ano a tendência é que o Belfor Roxo siga brigando, hein, Farias? E quem sempre disputa, quem tá sempre na parte de cima, quem tá sempre ou alcançando o objetivo ou batendo na trave, tá muito mais próximo de alcançar o feito principal. O Belfor Roxo, desde que surgiu no futebol do Rio de Janeiro, demonstrou esse protagonismo. Se no ano passado faltou por um detalhe, que nesse ano os ajustes sejam realizados. Mas lembrando, né, você citou uma campanha de 7 vitórias ano passado. E é uma campanha modelo para esse ano, para você repetir e estar novamente na semifinal. E aí sim, no jogo de mata-mata, naquele ida e volta, aí você entender o que fazer melhor, o que ajustar melhor. E com a galera presente aqui, é sempre mais complicado, envolve sempre uma tensão maior, mas contar com o apoio dessa galera, contar com o apoio da torcida, é sempre uma vantagem a mais. Mas é como eu falei, o acesso, ele é questão de regularidade também, né? E o Belfor Roxo todo ano tá batendo ali na parte de cima. Tá sempre buscando o objetivo principal. Não existe preocupação de estar na parte de baixo da tabela. O Belfor Roxo, quando entra na competição, você já imagina que vai estar batalhando por um objetivo nobre. Esse ano não vai ser diferente. A prova viva é esse primeiro jogo já com o Belfor Roxo apresentando um bom futebol. E digo mais, Bruno, um futebol até vistoso, né? Para o nível que a gente está acostumado a observar numa Série B2, claro, uma competição de muito vigor físico, de muita velocidade, muita juventude, a gente nota um Belfor Roxo apresentando uma excelente qualidade técnica, claramente um candidato ao acesso. Vamos para o jogo, para a sequência da partida, depois da parada técnica, até um pouquinho mais longa, temos quase 4 minutos, não dá nem para criticar ninguém por causa disso, né? Merecem os jogadores, por causa desse sol que está batendo aqui em Interlândia, né? Tem que ter mesmo. Aí o domínio do Denilson. Não saiu bem esse passe aí do Denilson, não. Recuperação dos caras. Ganha o lateral, a equipe do Carapebus. E aí, pegando um gancho no calor, Breno, veja bem. O Belfor Roxo sai na frente. Eu não tô dizendo que é pra colocar pé no freio. Eu não tô dizendo que é pra acomodar, mas te dá um conforto importante. Total. Num primeiro tempo disputado sob uma temperatura tão forte. Isso, querendo ou não, é uma vantagem que, se o Belfor Roxo souber administrar, vai carregar até uma vantagem física também para o segundo tempo, quando a temperatura tende a ficar um pouquinho mais tranquila. O Nistaldo fez a falta, ele reclama com o árbitro. O Lucas Coelho falou, e aí? Foi falta. Foi falta. Falta para a equipe do Bel. O Ramon Costa vai se levantando já já por aí.
Obviamente eu tenho que registrar o apoio da torcida Sinistro de Bel e da Ressacada. Pessoal que tá sempre dando moral pra gente nas transmissões. E mais do que isso, estão sempre aqui também torcendo pelo Belfor Roxo. Pessoal da Sinistros, da Ressacada. Tamo junto, rapaziada. Galera que tá encarando um solzinho ali, irmão. Tá até batendo um ventinho, mas, cara, eles estão de cara pro sol. A motivação é alta, a vontade de apoiar é enorme. É isso. Desde o início, pra não falar, ah, só chega na final, tem essa não, parceiro. E com viagem, jogo fora de Belfor Roxo. Valeu, rapaziada, pelo apoio de sempre. Está jogando o Matheus Brito. A ligação direta na frente. Está impedido, né? Está impedido aí o Maia, ele reclama. Quem pegou lá em cima foi o Juan Manuel, assistente 2. Impedimento para a equipe do Carapebus. Mais uma grande parceira, Boom Suplementos. E te mando um abraço pro diretor de operações, o Marcelo Bianco. Parceiraço também do Belfor Roxo. Valeu, Marcelo. Pela moral de sempre, toda a turma e os colaboradores da Boom Suplementos. A Boom também junto com a gente. Chegamos à metade do primeiro tempo. Belfor Roxo já na frente, 1-0. O gol do Nivaldo. E olha a bobeada aí. Ramon cara a cara. Cara, impressionante. Foi desviada a bola, foi. Mas olha a cara de descrédito. O Ramon não acredita. Ele se aproveitou. Teve o toquezinho do bambu, né? O goleiro salvou. No finalzinho, na pontinha. O Ramon não acreditou, cara, que essa bola não entrou. Aí tem que reconhecer o mérito do adversário também, né? Foi muito bem. O Ramon fez tudo certinho. Felizmente, grande defesa. Bateu rapidinho aí, ó, Maia. Vamos ver esse cruzamento aí. Saiu legal, não. Explodiu na marcação. 23. É só o primeiro tempo e é só o início. É só a primeira transmissão, tá ligado, né? Se inscreva aí na Belfor Roxo TV. Os jogos do Belfor Roxo em casa com transmissão da Belfor Roxo TV. Mais um ano de parceria. Tamo junto sempre. Vai sobrar aí pelo meio. Denilson deixou a bola passar. Rafael abriu. Pediu falta. Vantagem. Ah... impedimento. Deu pra ouvir o lamento de todo mundo, cara. O passe era sensacional, espetáculo, hein, Breno? Um absurdo de recurso do Sardinha na jogada. Infelizmente, a posição de impedimento. Eu tenho minhas dúvidas, hein? É, teve reclamação geral. É, porque o Ramon, ele faz movimento, né? Tanto que o Nivaldo aponta. Quem tá impedido é ele, professor. Mas como o Ramon faz o movimento de ir pra bola, ele levou em consideração e marcou o impedimento. Geraria dúvida se tivesse VAR, aquela história toda de interpretação, geraria. Mas na jogada rápida ali, como ele fez o movimento, bandeira, pegou o impedimento. Quase 25 minutos. A bola aí, na frente pro Ian. Ganhou lateral pro Bel. O Belfor Roxo começando com o pé direito, hein? É claro, tem muito jogo ainda pela frente. Dá pra ampliar a vantagem, pra ter moral. A gente fez um retrospecto. 3 campanhas, 2 na Série C e 1 na B2 do ano passado. 3 campanhas espetaculares do Belfor Roxo. É pra repetir e melhorar isso aí. Breno, só salientar o seguinte. O Mumu, zagueiro do Carapebu, já está amarelado. É um zagueiro que não é dos mais velozes. E o Ramon claramente começa a cair em cima dele de maneira sequencial após o amarelo. Ramon, jogador de muita força física, já levou a melhor nessa finalização recente em que a bola passou rente à trave. Vale a pena explorar o jogo por ali e aproveitar que tem um jogador do adversário amarelado tão cedo. Sardinha. Recomeça para a equipe do Belfor Roxo. Aí por trás está jogando o Ina. O que houve aí? Jogador. Ah, a bola tá murcha. Pediu para trocar a bola. Vai ser para a equipe do Belfor Roxo. Elas amam. Mais uma grande parceira também do Belfor Roxo. Manda um abraço pro Léo. Do Elas Amam. Também tá junto com a gente. Passe errado, hein? Aí o Daniel Cunha. Disparou o Daniel. Botou o LC pra correr. Até demais. Bola é nossa. Bola da equipe do Belfor Roxo.
Tamo junto em mais uma temporada com a Abel Forrojo TV. Pessoal no chat com a gente, ó. Deixa eu dar uma passada no chat aqui. Pessoal que tá junto com a gente, pessoal que segue dando moral. O Anderson Calisto, Ana Júlia Bastos, Alexandre, tá por aqui também. A Sandra Lima, Jair Oliveira, Matheus Nunes, o Jonas Fla. Tá por aqui também a Liliane, Cris e Beto. Valeu, pessoal. Tamo junto aqui na Abel Forrojo TV. Vá deixando o like e a sua inscrição, tá? É só a primeira das nossas transmissões. Brigou pela bola aí o Robinho Carioca. Ganha posse pro Carapebus. Aí o Robinho bateu em cima do jogador do Belfort Roxo, que tomou a bronca, né? Tava em cima da cobrança ali a bola, só que era atrás, isso, sem ganhar no miguezinho. Isso, bateu direitinho. Gol do Nivaldo, hein? Belfort Roxo vencendo por 1-0. Aí o Camilo. Busca a bola, clareou legal. Volta pra ele. Camilo, Nivaldo. Bom passe, hein? Ó o Nivaldo. E essa inversão aí pro Maia. Acabou quem ia dominar o Ian. Ele amorteceu, mas não teve domínio. Recupera aí o Maiquinho. Lucão. Daniel Cunha. Aperta a marcação, não ganha. O Robinho acabou dominando para a equipe do Carapebus. Aí o Felipe. Devolveu o Luan Donizete. Escapou da marcação do Camilo. Triangulou. Parece bem o Renatinho. Protege. Faz a proteção. Mais uma vez. E lateral é para a equipe do Belfort Roxo. Breno, só salientar. Mescla de experiência e juventude nesse elenco do Belfort Roxo. Você tem um atacante como o Ian, extremamente experimentado no futebol do Rio de Janeiro. Passagem recente pelo Nova Iguaçu, por exemplo. Você tem o Nivaldo, que vestiu a camisa do América. E você vai mesclando com a garotada. E fica uma mistura muito interessante. O Maia na lateral esquerda, 32 anos, jogador que já viveu de tudo aqui também pelos gramados do Rio de Janeiro. Cara, um elenco muito bem montado nesse sentido, porque você precisa ter experiência, mas você tem que ter também a juventude para suportar correr, por exemplo, debaixo desse sol forte que está fazendo aqui em Belfort Roxo. Mas a experiência em alguns momentos vai fazer a diferença, principalmente nos jogos mais complicados. Então você começa a vencer uma competição como essa num bom planejamento, numa boa montagem de elenco como foi feito pelo Belfort Roxo. Um abraço para a rapaziada que está com a gente. O Eduardo Magalhães, presidente do Avante Belfort Roxo. Um abraço para o Eduardo. Mais um grande parceiro. Você falou dessa mescla. E o professor, o Carlos Tozzi? O que falar do professor, hein, Gabriel Faria? Treinador também com uma bagagem muito legal, Breno. E você já nota a cara dele na equipe. A gente tem observado um Belfort Roxo trabalhando bem a posse da bola. E isso não é por acaso. Isso não é feito de maneira intuitiva. Claro que o jogo de futebol pede improviso em alguns momentos. Mas essa aproximação de 3, 4 jogadores do mesmo setor, né, até 4, 5 em algum momento, é claramente algo treinado, algo esboçado no dia a dia, aqueles treinos com campo reduzido, que a galera de repente não entende muito bem, né, já não tem mais tanto coletivo, é o treinamento mais voltado para o campo reduzido. É para isso, né, para simular bem o que é a partida de futebol, um jogo muito pegado, com uma marcação muito forte, mas você com bom recurso para escapar da marcação do adversário e gerar boas possibilidades ofensivas, como tem feito o Belfort Roxo até aqui. Quando a bola para no pé dos jogadores de ataque, sempre tem uma solução interessante do meio para frente, como eu falei, todos os jogadores com muita qualidade técnica para fazerem o jogo girar. O Denilson, que de repente é o meio campista mais recuado, é um jogador de muito recurso técnico, é um cara de passagem pelo Madureira com uma base muito forte. Então, uma equipe planejada para jogar um bom futebol. Nem sempre vai ser possível, em alguns momentos você vai encarar uma dificuldade ou outra no jogo, vai ter que apelar para um estilo de jogo com mais força física, vai ter que explorar mais o centroavante, que é o Ramon, vai ter que explorar mais o Camilo na força física, mas claramente uma equipe preocupada em primeiro lugar em jogar um bom futebol também e conquistar resultados através desse tipo de jogo. É isso aí, passamos de 30 minutos, primeiro tempo de jogo aqui em Belfort Roxo. Esportes da Sorte, mais um grande parceiro do Belfort Roxo. Um abraço para o Martins e para o Luiz Fernando, do Esporte da Sorte. Também junto com a gente, nossos parceiros são fundamentais para o trabalho. Aqui na Belfort Roxo TV, no dia a dia do clube. A gente sabe, né, cara, futebol, tantas dificuldades. E para promover isso aí que você está vendo, mais um ano, né? O resultado tem acontecido ano após ano,
graças também a essa grande linha de parceiros. Tamo junto, rapaziada. Você viu a bola indo lá fora, né? Quem vai buscar aquela bola? Alguém vai ter que ir lá. O Bambu, goleiro do Carapibus, foi lá buscar a bola. Agora o Gandulo vai ter que dar aquela volta lá, né? Faz parte do trabalho, faz, irmão. Trabalho ingrato, hein? E 90% das vezes tá tranquilo, mas às vezes o jogador é forçado a dar esse chutão aí. E aí o Gandula que lute. Quase 32. Jogada perigosa, hein? Avança o LC. Tá com ela aí o LC. A marcação é do Maia. Bota na área. Boa, afastada. Tentou dominar o Nivaldo, não conseguiu. Dividiu o Ramon. Olha o Ramon. Ramon Costa, né? Foi travado pela marcação, mas que domínio, cara. Agora sem pressa algum, Renatinho. Lembrando a sequência de jogos da equipe do Belfor Roxo, domingo que vem pega o Magéense, fora. Depois Búzios, em casa, aqui. Depois dois jogos com mandos dos adversários, Campo Grande e Rio-São Paulo. E aí pega o Bom Sucesso aqui também. Então nas seis primeiras rodadas, três jogos em casa e três jogos fora da equipe do Belfor Roxo. É a sequência inicial. Tentou o Sardinha brigar por essa bola aí. Boa recuperação. Acabou o DG. Buscou o Robinho. Lá no Luso Brasileiro, o Zinza tá vencendo o Campo Grande por 3-1, cara. Agitado, hein? Agitadíssimo o jogo lá, hein? Só atrapalhou nessa aí. Teve que rifar a bola. Ian. Reclamou de falta, o árbitro dá vantagem. Aí o Camilo. Prefere voltar. Ina. Abriu com o Renatinho. O Belfor Roxo começando a B2 com o pé direito. Não tô falando que é só o início da caminhada, mas se olhar para as datas, são 2 meses, parceiro. Passa rápido, irmão. 2 meses. Com 11 jogos em 2 meses. Não pode dar mole, Ian. Perdeu a bola pro LC. As semifinais estão marcadas para 16 e 19 de novembro. Hoje é dia 17 de setembro, menos de 2 meses. Então, é uma fase que passa muito rápido. Não pode dar mole, não pode bobear. Por isso que começar vencendo e vencendo bem é importantíssimo. A gente viu o cartão ali pro Lucão. A dupla de zaga do Carapibus já amarelado, o capitão Lucão e o Mumu. Lucão exagerou numa chegada ali no Ian. A arbitragem, de maneira muito inteligente, deixou o jogo seguir, deu a vantagem ao Belfor Roxo, mas não foi negligente. Aplicou o cartão amarelo, como você bem falou. Uma dupla de zaga até certo ponto pesada do Carapibus, amarelada já no primeiro tempo. Mais uma vantagem aí pro Belfor Roxo explorar. Escapou aí o Nistaldo. Mumu. Abertura pro Felipe. Quase 35 minutos. Primeiro tempo no jogo. Apareceu bem por trás, Rafael. Sardinha. Botou a bola pra fora. Ficou caído lá atrás o Rafael. Na zaga da equipe do Belfor Roxo. Drogaria Firme e Forte. A força da sua saúde. Mais uma grande parceira também do Belfor Roxo. Um abraço pro Léo e pro Mike. A Drogaria Firme e Forte. Também junto com a gente. Você que chegou agora... Vamos ver o gol do Nivaldo, jogada de escanteio, ó. Jogada ensaiada, tá? Como falou o Farias, né? Teve o mérito da jogada ensaiada, mas teve também a sortezinha, que tirou do Bambu. E aí o Bambu vendido, ele até envergou, né? Dá pra fazer esse trocadilho com o Bambu? Dá, dá, né? Dá. Ele envergou, mas não chegou na bola. E aí o Bel saiu na frente 1-0. Aí o Ian. Essa escapada aí da equipe do Belfor Roxo. Renatinho. Bom cruzamento, hein? Ajeitada pro Ian! Não pegou bem, cara. Olha lá, olha o lamento do Ian. Mais uma jogada em que Belfor Roxo faz tudo certo. Ele começou e terminou a jogada. E aí pegou com a parte de fora do pé. E aí vale destacar o posicionamento do Nivaldo dentro da área, né? Um camisa 10 pisando dentro da grande área do adversário. Né?
E que facilidade o Nivaldo tem pra jogar o futebol, né, Brian? Um tapa na bola, deixou o companheiro na cara do gol. Mais uma vez o Ian. A gente que já viu o Nivaldo se destacou o América, né? Foi a grande, talvez a grande passagem recente aí da carreira do Nivaldo. E é legal demais ver ele também defendendo o Belfor Roxo, cara. Eleva demais a qualidade. Aí o Maia. Marcação em cima dele, cruzamento do Zé Casteiro. Aparece meio Marquinho, Maiquinho, perdão, pra cortar. Vamos com o Nivaldo, o Ian. O próprio Ramon também lá na frente. Jogadores que a gente já conhece. Vamos dizer, de outros carnavais aí. E é legal demais ver esses caras defendendo o Belfor Roxo. Vamos ver esse escanteio aí. Bola na área. É do outro lado agora. Tem que atravessar o gramado. Repertório, né, Breno? Um escanteio jogado em saída que rendeu gol. Agora um escanteio um pouquinho mais tradicional, tentando explorar também a estatura dos atacantes, a força física. E é uma forma também de surpreender o adversário. Cada batida, de uma forma, você deixa o adversário sem saber o que fazer. É, o Sardinha não atravessou o gramado, não. Quem foi lá foi o Nivaldo. Tem até o Renatinho ali perto, só pra enganar um pouquinho o Luan Donizete. Reta final, primeiro tempo de jogo. Bola fechada, Ian. Tentou, bola aí, rapaz. Ô, Denilson. Só foi no batalhão, hein? É, rapaz, tem que ligar lá pro Tenente Coronel Reis. Será que ele consegue separar pra gente essa bola aí? Foi longe, hein? Essa o Gandula vai ter trabalho. Uma bicicleta, de repente, facilita o trabalho dele, hein? Ou um carro de aplicativo. 38 quase. Denilson, boa recuperação de bola. Já abriu com o Camilo. Renatinho. Sardinha. O capitão de primeira. Epa! Passaram o sarrafo no Camilo. E a falta da marcada. E aí caberia o amarelo agora, Breno. Até para seguir a questão do critério. A arbitragem aplicou cartões amarelos para o Lucão e para o Mumu em jogadas idênticas. E agora, de repente, para não amarelar mais um jogador da linha defensiva do Carapebus, a arbitragem foi um pouquinho mais conservadora. Mas se fosse para seguir o critério a risco, esse lance era um lance claramente para cartão amarelo. Quase 39 minutos. Um abraço para o nosso amigo doutor Sandro Avelar. Grande Sandro. Também está junto com a gente. Esse é parceiraço, hein? Também está junto com a gente aqui no Belfor Roxo. A falta é na intermediária. Boa jogada ensaiada, hein? Olha o Sardinha na área. Bola foi travada na marcação. Sobrou para o Sardinha. Está viva ainda para a equipe do Bel. Tentou ganhar o Ramon. Sardinha. Para o levantamento na área. Subiu o Rafael. O juizão pegou aí a falta de ataque. Eu falei do grande parceiro também, Sandro Avelar. Tava em Madureira uma vez cobrindo o Império Serrano, aí ele. Grande, Breno, sou seu fã. Falei, eu que sou seu fã, Sandro. Assim que é bom, né? Relação eu recíproca. Eu que sou seu fã. Também tá junto com a gente. Só salientar mais uma jogada ensaiada do Belfor Roxo. Repertório afiadíssimo, hein? O Tozzi não chegou há tanto tempo assim no comando técnico. Deve ser uma satisfação pra diretoria quando acerta. Dessa forma, na escolha, chega um treinador que implementa boas ideias, jogadas ensaiadas. Né? É claro que a gente precisa salientar outros pontos do trabalho também, a parte física, uma equipe muito bem aplicada em campo, muito compenetrada. Mas você nota diversas situações que o treinador vai inserindo, claro, aproveitando a qualidade técnica dos jogadores. Mais a bola na frente. Recuperação da equipe de Carapebus. Bola nossa, hein? Sardinha, aí o capitão. Clareou legal, viu, Ian? Ian. Montinho. Cara, o Ian se posicionou muito bem pra dominar essa aí, mas a bola subiu um pouquinho do pé. Compre seu carro na Linus Car, parceiraça também em São João de Meriti, Nova Iguaçu. Também tá junto com a gente aqui no Belfor Roxo. Um abraço pra toda a rapaziada também da Linus Car. Também junto com a gente. 41, hein? Voou o primeiro tempo. Sardinha. Vai rifar, Sardinha? Rifou pro Ian. Olha o domínio do Ian. Bora, Ian! Tá com ela! Disparou!
Aí o Ian, a marcação é do Lucão. Abriu, tinha opção do Ramon, Ian. O Camilo tentou a devolução, foi muito alta, né? Deu tempo do Bambu sair pra defender e ficar aí com ela. Passar já os outros resultados, rodada cheia nesse domingão. Abertura de Série B2 do Cariocão. Lembrando, são 11 rodadas, né? 12 equipes, 11 rodadas. Passam 4 para as semifinais e nas semifinais temos a briga pelo acesso. Sobem 2. E aí, tem vantagem? Não tem? Tem. Para quem termina em primeiro e segundo, tem a vantagem de escolher o mando, geralmente, ou quase obviamente, a equipe vai escolher fechar a série em casa, né? Fazer o segundo jogo em casa. E também tem vantagem do empate na soma dos placares. Ou seja, uma vitória por 1-0, uma derrota por 1-0. Ou uma vitória por 2-1, uma derrota por 1-0. Ou dois empates. Né? Se no agregado tem empate, quem terminar em primeiro e segundo tem a vantagem nas semifinais e, consequentemente, na briga pelo acesso. O Ian tem campo aberto pra chutar, Ian! Rapaz, ele tá impedido. O Denilson tá impedido. Vou te falar, hein? Que pecado essa bola do Ian ter entrado. Olha aí. Presentaço que ele recebeu. Cara. Petardo. Ele tá se lamentando até agora. Olha lá. Com toda razão, cara. O Ian teve algumas dificuldades com o gramado no primeiro tempo. Claramente, demorou a entender quais movimentos ou não realizar. E agora, de maneira muito consciente, ele armou esse chute com a perna direita. E realmente um pecado. Essa bola merecia ter entrado. E aí, mais um conceito de jogo muito bem feito pelo Belfort Roxo, que é a marcação alta. Estamos chegando ao final do primeiro tempo. Tá muito calor, a intensidade do jogo cobra um preço. E ainda assim, o Belfort Roxo posicionou 4, 5 jogadores do campo de ataque, marcando a saída de bola do adversário, forçando o erro e tendo a possibilidade dessa finalização. Só não foi perfeito o planejamento, porque a bola caprichosamente bateu na trave. Mas claramente o Belfort Roxo insere essa marcação alta ainda no final do primeiro tempo e vai se aproximando desse segundo gol. Seria perfeito se o gol viesse antes do intervalo, né, para dar uma tranquilidade ainda maior. Mas é o senhor do jogo, o Belfort Roxo, ao final desse primeiro tempo. Manda um alô pro Júnior, pro Anderson e pro chefe André e toda a família Linuscar, que tá junto com a gente também na transmissão, curtindo e sendo parceira do Belfort Roxo. É sempre muito importante. O jogo tá parado com quase 44. O Bambu, acho que foi na queda, né, daquela bola de curva que veio do Ian. Vai se levantando aí o goleirão da equipe do Carapebus. Manda um alô também pro doutor Fábio Viegas. Tá junto com a gente. Curtindo a transmissão da Belfort Roxo TV. Audiência qualificada, sempre ligado. Bola em jogo. Impedimento cobrado. O Belfort Roxo vencendo por 1-0. Gol do Nivaldo. É só o início da Série B2. E aí de novo, né? É só o início, entre aspas. É a primeira rodada de 11 que vão ser jogadas em 2 meses. Menos de 2 meses. Hoje é 17 de setembro. As semifinais disputadas dias 16 e 19 de novembro. Agora o Ian vai tomar um cartão por essa falta em cima do Maiquinho. Mais um cartão dado aí pelo árbitro, o Lucas Coelho Santos. Vamos chegar a 45. Vamos saber já a plaquinha aí de acréscimos. Até quando vamos com o primeiro tempo. Um minutinho? 46 então. O jogo não parou tanto realmente. Aí o Maiquinho abriu. Busca o LC. Acabou que o Daniel Cunha deixou a bola passar. Felipe. Rapaz. Vai parar o jogo, professor? Vai. Rapaz. Você foi aquele headshot. Não gostaria de estar no lugar dele, hein? É. Você falou sobre o jogo que parou pouco, Breno. Vale ressaltar, mesmo debaixo de um forte calor, as duas equipes preocupadas em jogar um bom futebol. Né? Em algum momento, claro, a partida ganha um pouco mais de ritmo, em outros momentos é preciso dosar a energia para chegar bem ao final dos 90 minutos, mas assistimos a um primeiro tempo bem agradável. Aqui no estádio, Nélio Gomes, claro, o Belfort Roxo melhor, está vencendo com certa justiça, mas o Carapebus se preocupa também em jogar um bom futebol. Toquei já com o LC, o juiz aproveita e encerra o primeiro tempo. 1 para o Belfort Roxo, gol do Nivaldo, 0 para o Carapebus.
Como eu falei, início melhor impossível. E vem aí o segundo tempo pela frente para o Belford Roxo confirmar essa vitória. E começar a B2 com o pé direito em busca do acesso. E quem sabe do título, seria legal demais. Primeiro a classificação, depois consolida o acesso. E aí para fechar com chave de ouro a taça, o título da B2. Vamos fazer aquela pausa, a gente volta já já. Essa é a Belford Roxo TV, estamos juntos. Se ligado com a gente na Belford Roxo TV. Canal oficial dos Sinistros de Bel. Até já. Venha conhecer a SK Atacarejo. Temos um espaço amplo e confortável para a sua família. Nossa satisfação é te atender bem, trazendo variedade e qualidade para você em todos os setores. Selecionamos com carinho cada produto com os melhores profissionais. Tudo isso para a sua melhor satisfação. Preparamos ofertas imperdíveis para você. SK Atacarejo. Aqui tem preço baixo. Venha para Athletic Gym, o melhor centro de treinamento esportivo da Baixada. Temos o maior salão de musculação de toda a cidade, com os melhores equipamentos e profissionais da região. Experimente 5 dias grátis e ainda ganhe 50% de desconto na primeira mensalidade para alunos transferidos. Rua Dona Dagmar, 259 Centro, Belford Roxo, próximo ao Country Club. Telefone 3564-9440 e WhatsApp 964460916. Quem compara, escolhe. Athletic Gym. Se você quer tranquilidade nos momentos difíceis, faça um plano com a Rio Pax. Com atendimento 24 horas, a Rio Pax oferece a você toda a prioridade necessária. O primeiro cemitério da Baixada com crematório, assistência familiar, planos com direito à sepultura perpétua. Além de tudo isso, a Rio Pax também oferece sorteios mensais de R$30 mil. Não perca essa chance. Rio Pax, eternizando a memória de uma pessoa amada. Quando o assunto é construção, logo pensamos quanto é trabalhoso e quanto iremos gastar, não é? Se você está nessa situação, aposte no Isopor e tenha mais vantagens. Confira algumas. Lajotas com desenho destacando uma melhor aderência do revestimento. Isolamento térmico perfeito, leveza e praticidade, proporcionando alívio de carga e diminuição de concreto e aço, máximo ganho de produtividade e o mínimo de desperdício, e uma enorme economia de formas. Thermomil, produto leve, uma opção de peso. Vocês já repararam que tem aparecido uma bet nova todo dia? Vai dizer que você não faria uma bet? Porque a bet faria. Mas só a Bebeto Bet e a bet do Bebeto! E a bet Jamaica tem um tchan mais! Ih, se todo mundo tem uma bet, tá na hora de conhecer a bet de todo mundo. Esportes da sorte, o melhor de cada bet e muito mais. É entretenimento puro! Então não esquece, Esportes da Sorte é muito mais que bet. As melhores madeiras para a sua construção estão aqui. Portas, janelas, maçarandubas, escoras de eucalipto e muito mais. Os mais variados modelos de madeira fazem da Madeshow a escolha certa para ambientes internos e externos. Visite as lojas e confira as promoções. Madeshow, as melhores madeiras estão aqui.
Se você quer comprar um carro seminovo devidamente revisado e com garantia, venha para a ALX. Temos o melhor preço, ótimos planos de pagamento, a melhor avaliação na troca e pronta entrega. Tudo isso com um atendimento que você e sua família merecem. Estamos esperando por vocês. ALX Multimarcas. O melhor carro se encontra aqui. We'll be right back.
Forrojo TV de volta aqui do Nélio Gomes. Eu falei, né? Bem-vindo de volta ao Nélio Gomes aqui à Interlândia. Por enquanto, o Belfor Roxo vencendo por 1-0 o gol do Nivaldo, começando bem a Série B2 do Carioca. Começando com vitória, né? Tem o segundo tempo aí para confirmar o resultado. Começar com 3 pontos. É importante demais. Ao mesmo tempo que é uma caminhada que pode parecer longa, 11 jogos. Ah, são 11 jogos pela frente. 2 meses, menos de 2 meses. Então começar com o pé direito é muito importante para a equipe do Belfor Roxo, enfrentando hoje o Carapebus. Você ligado com a gente na Belfor Roxo TV em mais uma temporada também, né? A gente já teve junto em 2021, naquela campanha espetacular na Série C, que bateu na trave na briga pelo acesso. Ano passado transmitimos o título da Série C, e aí foi vez de bater na trave na B2. E esse ano a gente espera que mais uma vez o Belfor Roxo faça valer o que já é padrão, mais uma grande campanha na fase de classificação, mas confirme nas semifinais o acesso e aí brigue pelo título, como foi na Série C do ano passado, e a gente na torcida na expectativa. Meu parceiro Gabriel Farias, o gol foi do Nivaldo, o Belfor Roxo está na frente, o arbitragem chama já o Bel para voltar para o segundo tempo, a gente vai ter a segunda etapa para o Belfor Roxo confirmar esse resultado, hein, Gabriel Farias? Belfor Roxo fez um excelente primeiro tempo, pela impressão deixada na etapa inicial, tudo indica que teremos uma vitória sendo confirmada. Claro que o futebol apresenta cenários variados, surpresas, né, mudanças de situações o tempo inteiro, mas estou muito confiante pela consistência apresentada pelo Belfor Roxo. Contextualizando a primeira etapa, a equipe do Belfor Roxo começou bem, inserindo bom ritmo, tomando conta das ações ofensivas, e aí veio um momento de instabilidade, um momento onde o Carapebus começou a equilibrar um pouco mais as forças. O DG teve uma grande chance de abrir o placar. Vale ressaltar a grande defesa do Matheus Brito na jogada. A gente está falando muito de um Belfor Roxo que abriu o placar, que construiu, que chegou com facilidade ao ataque, mas o Matheus Brito fez uma grande defesa com os pés quando o jogo ainda estava 0-0. E aquele lance pode ser encarado como um lance capital, porque depois o Belfor Roxo se reorganiza, vai ao ataque e tem jogada de escanteio, jogada ensaiada, muito bem ensaiada, que termina com o gol do Nivaldo. 1-0 a partir dali, Belfor Roxo senhor do jogo. De repente, uma vitória por 2-0 não teria sido um absurdo. Tivemos um chutaço do Ian já na reta final, que estourou no travessão. Um pecado aquela bola não ter entrado. Vimos um Belfor Roxo dominando ações, amarelando os 2 zagueiros do Carapebus, o que pode ser uma situação extremamente interessante pensando em segunda etapa. Temos um Belfor Roxo qualificando bem o seu jogo, trocando passes em velocidade, os jogadores se movimentando de maneira intensa. De um lado, o Ian inserindo muita velocidade na ponta esquerda. Lá na direita, o Camilo utilizando da força física, o Ramon fazendo o pivô, o Nivaldo chegando por trás como autêntico camisa 10, o Sardinha movimentando pelo campo inteiro. Se tivéssemos o mapa de calor do Sardinha, iríamos ver o jogador circulando por todo o campo ofensivo, dando muita opção, os laterais chegando com vigor, o Renatinho é muito veloz na direita, o Maia muito experiente pela esquerda, jogadores capazes de chegarem na linha de fundo buscando o ataque, mas realizarem uma composição muito bacana. Foi um primeiro tempo bem legal da equipe do Tozzi, com muito volume, com muito repertório. Repetindo essa boa atuação, temos tudo para chegar ao final do jogo com a primeira vitória do Belfor Roxo já nessa estreia da Série B2 do Campeonato Carioca, Breno. E seria legal demais começar com o pé direito para toda a rapaziada que tá aqui junto com a gente. Pessoal, a gente falou do sol, né? Tem a turma do Bandeirão ali. Óbvio, o pessoal foi pra sombra, dá aquela hidratada, aquele suquinho que hoje cai muito bem, né? Menos pra gente que tá trabalhando, só depois do jogo. Hoje cai bem. Vamos nessa! Com a segunda etapa aqui na Belfor Roxo TV, eu sou o Breno Monsef, muito prazer, tamo junto. Mais um ano, cara, a gente tá junto aqui com a Belfor Roxo TV. Tô junto com o Gabriel Farias, com toda a equipe da Belfor Roxo TV, e mais um ano de parceria com a agência AMS. E é legal demais. Tá pra quê? A gente tá vendo o bandeirão da ressacada lá, e do lado, jogai como bebemos. Por enquanto, estão jogando bem, né? Será que a turma tá bebendo como o time joga? Pode ser, pode ter o contrário também aí, hein? E se o time começar a voar na temporada? Vai ter que compensar, e aí? Tentou brigar pelo meio. Aí o Denilson. Não vai ser nenhum sacrifício, né, Bruno? Não, é. Tô pensando em fazer parte também, tá? Será que tem vaga? Tem, vou perguntar pra ele rapaziada. Ele pós-jogo de respeito? Rapaz, tá dando sede, hein? Sardinha, preferiu voltar. Recomeça aí com o Ina. Manda um abraço pro vereador Rodrigo Gomes. Mais um grande parceiro do Belfor Roxo, que também está junto com a gente. Falta em cima do Camilo, falta para a equipe do Bel. A falta é aqui na intermediária.
E também abraçando, que também está ligada com a gente, a Regina Gomes. Irmã do presidente, Reginaldo Gomes. Também junto conosco. Audiência qualificada. Aqui com o Bel em mais um ano, mais uma temporada. Bola aberta aí com o Daniel Cunha. Ele dispara. A inversão feita na direção do LC. Dispara aí o LC. Tenta o levantamento, a bola saiu baixinha. Recuperação lá por trás do Maia. Rapaz, o Robinho conseguiu interceptar. Aí o Sardinha sofreu falta fora do lance de bola. Um detalhe interessante que vale citar também. Aqui o estádio Nélio Gomes. Eu falei de 2021. É claro, as obras estavam corridas para tentar aprontar lá naquela época para 2021. Conseguiram. Só que cada vez que a gente vem aqui tem uma melhoria. Os trabalhos seguem. E ainda tem muita coisa para fazer. Então, com o que a gente já tem hoje, já está uma estrutura cada vez mais confortável, a gente aqui sentadinho, né, a bancada aqui bem feita para a gente trabalhar, arquibancada também cada vez melhor também, pessoal confortável, área coberta, cada vez mais a melhoria no Nélio Gomes e se tornando cada vez mais a casa do time, né? O pessoal adotou de vez e vem melhorando, e vem muito mais por aí, né? Aconchegante o estádio. Se toda a cidade tivesse um estádio como o Nélio Gomes, teríamos aí uma competição ainda mais atrativa. E a gente vê realmente uma preocupação muito grande em proporcionar um bom espaço para nós da imprensa, né? Um espaço bem confortável, algo bem espaçoso. Muito legal, cara. Um estádio extremamente simpático aqui em Interlândia. Desde que eu conheci aqui, sempre gostei demais. Cada vez melhor. Sai para o jogo a equipe do Carapebus. Aí o Maiquinho, o Carapebus que indicou o estádio Ferreirão para jogar. Estádio acanhado, mas também simpático lá em Cardoso Moreira. Mesmo perfil, né? É, só que passa a ser longe até para o Carapebus, né? Que tá tentando jogar em Macaé também. Aí é mais perto. Já é a cidade vizinha, Macaé, de Carapebus, jogaram o Moacirzão. Aí o Moacirzão já é um estádio já de alta capacidade, né? Já recebeu Série A de Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, enfim. Camilo. Dividida. Tensa, bola sai aqui embaixo. É lateral para a equipe do Bel. Lembrando, são 11 rodadas. O que importa é ficar entre os quatro na primeira parte. Ficou entre os quatro, vai para as semifinais, brigar pelo acesso. Mais do que a vaga na final, vale o acesso. Quem fica em primeiro e segundo tem vantagem. O regulamento é simples. Turno único. Isso é que não pode, jogada perigosa de contra-ataque, jogada veloz, Maikinho disparou. A equipe do Carapebus tem a posse no ataque. Posicionou no Nistaldo, não recebeu. Volta para o Maikinho. Explodiu no Sardinha. Brigou ali com o Robinho para tentar a cantamada de bola. Falta marcada para a equipe do Carapebus. Quatro minutos. Madeixou, Madeiras, mais uma grande parceira do Belfor Roxo também. Um alô pro Cláudio da Madeixou. Valeu, Cláudio. Mais uma parceria com a gente aqui no Belfor Roxo. Tamo junto, toda a turma da Madeixou Madeiras. Demora aí pro Maiquinho fazer a cobrança, agora vai. Maiquinho. A bola vem alta. Resvalou a zaga. Escanteio, né? A bola é pra equipe do Carapebus. O Luan Donizete. Tá fora da imagem, agora vai aparecer lá, ó, ele lá. Agora no detalhe pra você. Tem que tirar essa bola daí. Combina a jogada. O juizão falou, manda logo, meu filho, bate logo isso aí. Primeira trave, bola veio baixa, o LC não conseguiu bater pro gol. Vamos ver se sai contra-ataque. Maiquinho interceptou, tirou do pé do Ian. Aí o Maiquinho. Maiquinho abriu. Tentou o Luan mais uma vez. Maiquinho voltou para ele. A jogada é perigosa na área. Apareceu bem para cortar o Rafael. Maiquinho contra o Sardinha. Volta para o Robinho Carioca. Aí o Nistaldo. Abriu. Luan Donizete. Tentou. Impedido. Não tá valendo mais nada. Tava o DG impedido. Também tava ali o RC impedido. Quem pegou o impedimento foi o Juan Manuel, assistente 2. 6 minutinhos. Lembrando que na próxima rodada o adversário é o Magense fora.
Jogo domingo que vem no Joaquim Flores, em Nilópolis. Depois pega o Búzios em casa. Aí dois jogos fora, Campo Grande e Rio São Paulo. E aí volta a jogar aqui contra o Bom Sucesso na sexta rodada. Ou seja, em seis rodadas. Três jogos em casa, três jogos fora. Aí um pouco de confusão. Bota a bola no chão, recomeça por lá. E na B2, o Belfort Roxo pegando adversários. Uma mistura de adversários mais tradicionais, como por exemplo o Campo Grande, né? Que não tem que falar da história do Campo Grande, campeão nacional da Taça de Prata. E nós temos o Búzios, que foi um adversário recente, que tirou aquele acesso da Série C em 2021. Temos equipes como Bom Sucesso, São Cristóvão. É uma mistura de equipes que estão subindo, ascendendo no futebol do Rio, com o próprio Belfort Roxo, que está no terceiro ano aí de futebol profissional nesse início de jornada do Belfort Roxo, já com grande história, com equipes tradicionais. É uma mistura legal a B2 desse ano, por exemplo, pelo menos está em Gabriel Farias. É muito legal. Tradição é algo bacana de se observar. Você tem um Campo Grande, campeão nacional, você tem o São Cristóvão, campeão carioca da primeira divisão. Bom Sucesso também. Os dois jogando em casa, o Bom Sucesso, outro clube extremamente tradicional, de camisa pesada. Mas aí você tem espaço para projetos novos, projetos bem montados, como o do Belfort Roxo. O Zinza, cara. O Zinza é um projeto, digamos assim, parecido com o do Belfort Roxo, um clube novo que chega com boa força, que chega com boa estrutura, valorizando seus atletas, montando uma estrutura legal. Não é porque é uma quarta divisão, não é porque é uma Série B2, a gente não vai ver algo estruturado. A gente tem observado esse perfil dos novos clubes que vão surgindo, como o Belfort Roxo, como o Zinza. E o que temos, no fim das contas, é uma Série B2 das mais valorizadas dos últimos anos, uma das mais atrativas, clubes jogando nos seus estádios, transmissões, tudo isso é muito legal, cara. Pra quem já viu, de repente, em outros tempos, divisões de acesso que não eram tão atrativas, hoje em dia, o que a gente vê é um bom espetáculo. E aí você tem um jogador como o Ian, um jogador como o Nivaldo, jogadores que tinham rotam, mercados, né, interessantes, hoje vindo disputar uma Série B2 e entendendo que é um campeonato legal, um campeonato com boa visibilidade, com boa estrutura. Pois é, sempre legal demais. Vamos junto com o Bel. Tocou no braço do Camilo, essa falta? Do Nivaldo, perdão, isso aí tocou, né? Ele pegou a falta anterior, a falta é nossa. Só que tem que bater lá atrás. Magense faz 1-0 no Búzios. Jogo lá no Correão. O Búzios mandando jogos no Alair Correia. Por enquanto, apertando por 1-0. 0-0? Lá no Leônidas, Bom Sucesso, São Cristóvão 0-0. São Cristóvão acabou de perder um pênalti, cara. Está monitorando os outros jogos aqui também da rodada. Todos os jogos simultâneos. A gente falou de jogar em casa. Se o Búzios conseguisse jogar em casa, ia ser um espetáculo, né? Lá na Rua das Pedras, cara. Que beleza, né? Só que manda os jogos no Correão. Tem jogador da equipe do Carapebus caído. Juizão da vida que segue. Vai o Sardinha. Disparou. Viu, Ian? Posição legal, Ian. Prata impedido. Posição legal, nada. Impedido. E ele se lamenta demais. Enquanto isso, o Robinho tá caído aqui de câimbras. O árbitro não parou o jogo. Pro atendimento, teve até reclamação dos jogadores do Carapebus, mas como ele estava fora do lance de bola e eram câimbras, o árbitro deu vida que segue. Quase 10 minutos. É a Série B2, a gente vai conhecendo os adversários, vai projetando as disputas para buscar o acesso. É o grande objetivo, é o acesso. Segundo tempo começa bem agitado, né? Num ritmo interessante. O Carapebus está incomodado com o resultado adverso, naturalmente se expõe, vai ao ataque, cria uma certa dificuldade ao Belfort Roxo. É natural também que o Belfort Roxo entenda esse segundo tempo como um novo cenário, está vencendo o jogo, não precisa se expor em excesso, claro. Não estou falando em recuar, não estou falando em ser uma equipe retrancada, mas é preciso jogar com inteligência. Muito calor, o desgaste vai batendo, conforme o segundo tempo passa, a parte física vai cobrando um preço. Realizar alterações no momento certo, inserindo bons jogadores com fôlego renovado, pode ser uma alternativa interessante para a equipe do Belfort Roxo, mas está claro o cenário de um Carapebus que vai precisar se expor, né? Não quer sair daqui zerado em termos de pontuação. O Belfort Roxo naturalmente vai contar com espaço em um momento ou outro. Agora se desenhou uma boa jogada, infelizmente, em posição de impedimento. Uma figura como o Ian, que puxa muito a jogada em velocidade. Uma figura como o Sardinha. São jogadores que podem executar um papel primordial nesse segundo tempo com espaço para jogar em casa de contra-gol. O Robinho realmente saiu, né? Com a 10, entrou o 18, Matheus. Na equipe do Carapebus, aí na tela, a confirmação para você. Matheus em campo no lugar do Robinho Carioca.
Primeira alteração do jogo aí do Ronaldo Paixão, técnico do Carapebus. Que avança. Matheus, primeira participação dele. Volta com o Maiquinho. Tentou na área, pro LC. Afasta a zaga. O Ian tocou na bola. Acabou cedendo aí o lateral. Nistaldo. Vem pra inversão. Felipe. Tem a bola aí, Felipe. Boa interceptação. Vamos ver se é contra-ataque. Nivaldo disputou com o Matheus. E segundo o árbitro, fez a falta. Fez a falta o Nivaldo. E o jogo está parado. Prefeitura de Belfor Roxo. Sempre junto com a gente, construindo um novo tempo. Um abraço para o prefeito Vaguinho. Prefeitura parceiraça também. Prédio lindo da prefeitura que tá, né? De Belfor Roxo. Aqui pertinho do estádio. Aqui no... pertinho do Nélio Gomes. Prefeitura de Belfor Roxo, uma grande parceira também nossa. E os caras têm falta, né? Aí chega o Sardinha pra evitar que a bola saia da marca. O juizão tá de costas, né? Sardinha capitão, faz valer da experiência, da braçadeira nesse momento. Tá aí o DG, o LC. E aí? Hora da resenha, né, ó? Tá de fiscal, hein? Tem que fiscalizar mesmo isso aí. Enquanto isso, Matheus Brito, preocupação total montando a barreira. Olha lá o Sardinha dedurando, ó. Ah, tava de olho, hein, professor? Vamos ver essa falta aí. Felipe, DG ou LC? Vamos ver quem vai pra bola. Autoriza o árbitro. Partiu, DG na bola rasteira. Matheus Brito. A bola chegou a pegar no pé da barreira, né? A bola chegou a pegar no pé da barreira. Vamos ver se contra-ataque, o Ian disparou. Tá na área, o Ian dividiu. Não conseguiu o domínio. O contra-ataque é perigoso. Tem que brecar esse contra-ataque aí. Galera se levanta, boa. Ian recuperou. Tem a opção do Sardinha, Nivaldo. Pro Ian. Tá na área, o Ian. A jogada é boa na área pro Sardinha. Não conseguiu cabecear em gol. O Mumu interceptou, ficou pedindo o Sardinha, ficou pedindo... Ih, rapaz, a bola foi longe, hein? Foi lá na obra. Mais um, hein? Ou menos uma. Olha, Gandula hoje vai ter que receber aquele adicional. Vai. Aquela gratificação, porque tem bola indo longe, hein? Agora o Sardinha preocupa, porque foi a dividida com o Mumu na área. Vamos ver de novo o lance, se a gente consegue pegar no detalhe, ó. Que jogada, né? Do Ian com o Nivaldo. A Ian parou, cruzou, choque de cabeça, né? E é sempre preocupação, cara. E o Sardinha entrando na área para finalizar uma jogada, né? Não conseguiu chegar inteiro no cabeceio, mas isso demonstra mais uma vez aquela movimentação que a gente falava no intervalo. Um jogador com muita dinâmica, que não guarda muita posição, aparece na criação, ajuda a construir a jogada e se apresenta dentro da área para finalizar também. E aí é o tal do elemento surpresa, porque a marcação adversária muitas vezes está mais preocupada com o centroavante, que é o Ramon, com o Camilo, que é um jogador de boa estatura, e de repente surge por ali o Sardinha e quase finaliza essa jogada. Muito boa a construção ofensiva do Belfor Roxo, agora no segundo tempo claramente encarando um outro panorama de jogo, com o Carapebus se expondo um pouco mais e o Belfor Roxo atuando em velocidade. Tem sempre o gramado ajuda, em alguns momentos você precisa superar um pouquinho alguma instabilidade no terreno, mas o Belfor Roxo começa a crescer também na segunda etapa. Avança aí o Bel! Eu tô de olho lá no Luso Brasileiro, o Zinza fez 5-1 no Campo Grande, tá? Só isso. Começando como líder da competição. Chuva de gols. 5-1, cara. Mais um choque aí, o jogo parado mais uma vez. O time do Carapebus também mexeu, mas diminuiu o ritmo claramente. O Belfor Roxo acompanhou, né? Porque tá vencendo o jogo. Se o adversário não força, não tem por que forçar. Espera a parada técnica, espera o jogo andar. Até porque o Carlos Tozzi ainda tem as 5 pra fazer, né? É atuar com inteligência, né? Ninguém tá dizendo aqui pro Belfor Roxo adotar uma postura defensiva. Mas é muito calor, um jogo desgastante, o impacto físico é sempre muito grande. E aí você precisa, com a vantagem, atuar com inteligência. Em algum momento o espaço vai aparecer. E aí você está guardando fôlego, você está dosando energia para atacar, para dar aquela estocada no momento certo. Quem tem que se expor nesse momento, quem tem que se desgastar, é a equipe do Carapebus que está atrás do placar.
16. Bola vai na frente. Ramon perdeu a posse. Ganhou o Mumu. Divide com o Nivaldo. Ainda Mumu. Nivaldo na marcação. É obrigado a despachar essa bola daí. Mais uma vez agora o Luan Donizete. Tenta a recuperação. Ian ganhou. Aí o Ian. Avança o Ian para o Maia. A jogada é boa, Maia. Voltou para o Ian. Domina a posse de bola a equipe do Belfor Roxo. Todo no ataque. Aí o Ina. Mais uma vez. Sardinha, o capitão. Clareou tudo para o Maia. Vem para o cruzamento na grande área. Tentou o Ian. A bola passou, Nivaldo. Ele corre atrás dela para evitar a saída. Evitou. Boa, Nivaldo. No bolo da área. Seja escanteio? Escanteio. Bola é nossa. Só porque a gente falou, né? Aí o Belfor Roxo começou a pressionar. Bota pressão a equipe do Bel. Buscando, é claro, ampliar e confirmar a vitória. Pra começar bem nessa B2. O Sardinha, que obviamente não tem pressa. Vai na estratégia, na inteligência. Para buscar o resultado. Vem aí o escanteio. Sardinha. Primeira trave. DG deu um pico pro alto. Tá viva ainda a bola. Não teve falta não. Mumu sobrou para ele. Vai sair pro jogo aí o Mumu. Busca o Luan Donizete. Clareou a jogada. Tentou o disparo de longe. Viu o Matheus adiantado. Mas teve um choque, né, na hora do disparo. E aí por causa disso o jogo tá parado. O Ina recebeu o cartão amarelo. Confirmação na tela aí pra você, por esse lance aí. Rio Pax assistência familiar. E Rio Pax também junto com a gente. Grande parceiro, um abraço pro monge da Rio Pax. Também junto com a gente aqui no Belfor Roxo. A Rio Pax, mais uma grande parceira assistência familiar. Na temporada junto com a gente. Vamos pro jogo. Felipe. Tentou a triangulação. Daniel Cunha ganhou. Jogada é perigosa. Triangulou. Na frente. Tentou o DG. Sobrou LC. Tentou engatilhar, não conseguiu. Nivaldo fechou a porta para ele. Abriu com o Maiquinho. Aí Maiquinho. A opção do Daniel Cunha. Ainda Maiquinho. Ele contra o Maia. Aí ganhou o escanteio. Vamos ter já a parada técnica. 1 a 0 vence o Belfor Roxo. Gol do Nivaldo. Lá na primeira etapa. Luan Donizete atravessou o gramado aí, ó. Pra bater esse escanteio. Quase 20 minutos. Tem que tirar essa bola daí. Vem o escanteio, Luan. Botou na área, Matheus saiu de tapa nessa bola, né? Tá vivo ainda. Ninguém afastou direito, Matheus correu! Pra moralizar. Matheus Brito correu. Ficou com ela. Aproveita, ele cai, ó. O juizão para o jogo. Dá a parada técnica e na sequência vai dar bola ao chão. Quando ela voltar a rolar. Por enquanto, gol do Nivaldo, gol único, né? É claro, é importante fazer os três pontos. Mas com um a zerinho garante os três pontos. Mas se fizer mais nessa reta final de jogo, para não passar sufoco, para ter tranquilidade, é melhor ainda, né, Gabriel Farias? É claro, caminhamos para a parte final do jogo e qualquer gol do Belfor Roxo daqui para frente praticamente resolve a situação. Mas é jogar com inteligência, entendendo que do outro lado tem um adversário que apresenta qualidade também, que tem algum tipo de recurso, algum tipo de repertório. Então você sustentar 1-0 é o mais importante. O Belfor Roxo não precisa de mais nenhum gol para sair daqui com três pontos. Então, jogar com inteligência, administrar, questão física, por exemplo, está pesando. Você nota que o Carapebus precisa do resultado, se lança ao ataque, mas também não tem fôlego, não tem perna o tempo inteiro. E o Belfor Roxo, nesse sentido, acaba se encontrando no momento mais confortável do jogo. E a gente vai atravessar daqui a pouco para a parte final da partida, e aí é importante também que o banco de reservas seja utilizado.
né, que os jogadores sejam colocados em campo para renovar o fôlego, para ter espaço para contragolpe. Em algum momento o Carapibus vai se abrir ainda mais. Conforme o tempo passa, a equipe que está atrás do placar vai se perdendo um pouquinho mais nesse jogo emocional, nessa questão de tentar se equilibrar emocionalmente. Não tem jeito, precisa sair desse resultado adverso. E os espaços vão aparecer com maior naturalidade. Agora a equipe do Belfor Roxo vai ter que fazer isso de maneira inteligente, dosando energia, segurando um pouco o ritmo. E aí a parada técnica vem em excelente momento, dá aquela hidratada, entender aquilo que o Tozzi tem para passar aos atletas. Parece que o treinador está muito atento ao que está acontecendo no jogo, entendendo as movimentações. A equipe do Carapibus tem tentado infiltrar um pouco mais a defesa do Belfor Roxo. O Belfor Roxo tolera bem o jogo até aqui, suporta bem e vai sustentando a vantagem. Aí daqui para frente é um equilíbrio de tudo aquilo, né? A parte técnica, a parte tática, a parte física. É o momento que entra mais a inteligência do que propriamente um recurso técnico, do que propriamente uma parte física. É o momento de fazer a leitura, é o momento de entender onde dar o pique certo, é o momento de saber quando esticar a bola, quando cadenciar um pouco mais. Recurso técnico não falta nesse meio de campo do Belfor Roxo. São jogadores que sabem tratar bem a bola, então é importante que o Denilson faça a bola girar no início da construção ofensiva, que o Sardinha se aproxime, que o Nivaldo participe um pouco mais do jogo, para você ter um pouco mais de cadência. Eu sei que nem sempre dá para trabalhar a posse de bola de maneira muito confortável, o gramado vai atrapalhar um pouquinho, o adversário vai encaixar um pouco mais a marcação, o jogo vai ficando truncado, vai ficando pegado acima do limite, mas faz parte. Valorizar a posse de bola é interessante para a equipe do Belfor Roxo não ficar cedendo muito espaço à equipe do Carapibus. Em algum momento, como eu falei, a partida vai se acumulando, vai se aproximando do final. Aí você vai ter um pouco mais de espaço para contra-ataque, um pouco mais de espaço para contra-golpe. E aí tem que aproveitar bem. A chance que parar no pé, botar no fundo da rede. Vamos se encaminhando para uma reta final. E mais um golzinho no Belfor Roxo. Praticamente sela a vitória, Breno. Vamos lá. Vai voltar a rolar a bola nessa reta final. Então vamos para o último quarto de jogo. Vitória da equipe do Belfor Roxo por enquanto por 1-0. Gol do Nivaldo. Você está vendo o atendimento do Matheus Brito, né, cara? Ele caiu naquela hora. A bola veio rasteira, não sei se a bola bateu no rosto dele. Eu confesso que eu não reparei na hora, no lance, se teve algum detalhe adicional. Porque ele ficou sentindo realmente, né? Tanto que ele nem participou do papo aqui da parada técnica. Dava uma impressão de que seria algum lance, mas de repente ganhar um pouquinho mais de tempo. Mas a gente vê que o atendimento já se estende por toda a parada técnica, né? Preocupa um pouquinho mais agora. Não foi aquele atendimento só pra ganhar tempo e forçar a parada técnica, não. Realmente, estava sentindo algo aí o Matheus Brito. Vamos torcer, né? Goleiro que, quando foi exigido, participou bem do jogo de hoje. Grande defesa no primeiro tempo, quando o jogo ainda se encontrava num 0-0. Se confirmado o resultado, mesmo que por 1-0, vamos falar muito do gol do Nivaldo, da jogada ensaiada, mas a defesa do Matheus Brito naquele estágio da partida acabou fazendo a diferença. Vamos ver, tá de pé, o juizão vai lá, tudo ok com o goleiro, vai devolver a bola na mão dele. Ó. Relógio volta a correr. E a gente vai para a sequência final. Lembrando que o Carlos Tozzi não mexeu ainda no Belfor Roxo, tá? Ainda não mexeu na equipe. Lateral para a equipe do Belfor Roxo. Passamos aí de 20 minutos. Lembrando, próxima rodada adversária é o Magiense fora. Jogo em Nilópolis. No Joaquim Flores. Tentou domínio na frente, o Ramon Costa não conseguiu. Próximo jogo em casa é contra o Búzios, na terceira rodada. Repõe aí o Bambu. Maiquinho. Interceptação feita pelo Denilson. Ganhou pelo meio. Ramon abriu. Tentou triangular. Camilo pro Ramon. Ramon Costa. Ele vem com a bola. Chegamos a 21. Opa. Lateral. SK Atacarejo. Mais um grande parceiro do Belfor Roxo. Um alô pro Serginho e pro filho dele, Matheus. Parceiros do Belfor Roxo, na SK Atacarejo. A briga pela bola na frente. Mais um voleio, mais uma bola que escapa. Fez o que deu ali o Felipe, né? E agora sente. Os jogadores do Carapibus pedem um atendimento. Pro camisa meia dúzia, o Felipe. Que sentiu nesse lance aí. Câimbras, cansaço. A perna pesa, o preparador tem que correr para atravessar, jogar aquele spray, aquela aguinha, para todo mundo continuar.
Bola volta a rolar. Devolvida aí pro Bambu. Ele vai pro jogo. Sai curtinha com o Lucão. Capitão da equipe de Carapebus. Aí Mumu. Felipe. Tentou abrir com o Luan. Aí Luan Donizete. Vamos chegando agora à metade do segundo tempo. Bola dividida. Ganha o time do Belfor Roxo. Renatinho se impôs e ganhou. Denilson. Volta aí com o Ina. Aí o Maia. Tô vendo aqui, fora da imagem, vem aí. O Kaique com a número 7 na equipe do Carapebus. E com a 19 o Breno, meu xará. A gente vai ver já já, vem aí Breno e Kaique. Falta de ataque, né? A bola é nossa. Aí, ó. Saem Felipe, meia dúzia, foi o que tava sentindo naquela hora. E vai sair o DG. Sai o DG com a 9. Entra com a 7, o Kaique. Mexe mais duas aí, o Ronaldo Paixão. Técnico da equipe de Carapebus. E por enquanto nada ainda do Carlos Tosi. Tá vendo agora ele chamar ali pra conversar o Almeida. E analisando parte física, Breno, quem tem realmente maior necessidade de mexer nesse momento é o Carapebus. Bem ou mal, o Belfor Roxo sente o cansaço, mas se impõe na partida com uma certa tranquilidade, comparando parte física. Claro que uma mudança daqui a pouco cai bem para começar a renovar fôlego, mas a parte física do Belfor Roxo me parece muito mais apurada que a do Carapebus. Essa bola saiu? Saiu. Saiu também, hein? Saiu não, professor? Saiu não. Agora saiu. Bola é nossa. Parece que vem também o Vini Souza, né? Vem aí então o Almeida e o Vini Souza. O Tosi e conversando a beça com os dois. Dando bastante orientação. A gente tá vendo aí o árbitro. Vem aí Almeida e Vini Souza. E o Tosi tomou cartão amarelo? Ué. Eu acho que o Tosi levou esse cartão naquela regra nova do futebol que foi implementada no meio do ano, né? Porque tava o banco ali em pé. Ele não estava nem vendo o que era, estava conversando com os jogadores. E aí tomou o cartão. Como tem bagunça no banco, o técnico acaba levando, pagando pato aí, né? Até porque me parece que a cobrança dele foi feita num tom razoável, né? Mas amarelo então para o Carlos Tosi, técnico da equipe do Belfor Roxo. Tô só esperando ver quem vai sair, para a gente analisar, né, as substituições aí. Daniel Cunha escapou. Jogada perigosa. Pegou no braço aí, né? Vamos ver se vai ser agora a substituição ou vão ser agora as substituições? Eu acredito que sim, ó. Primeiro que sai é o Nivaldo, autor do gol. O Nivaldo sai de campo com o número 10. Vamos ver o outro? Sai também com a 20, o Ian. Sai Nivaldo e sai Ian, entra Almeida e Vini Souza. E essas duas primeiras mexidas aí do Tosi, hein, Gabriel Farias? Nivaldo claramente cansou, né? Sentiu um pouquinho o ritmo da partida. Aí você vai tentar o Almeida com fôlego renovado para tentar qualificar um pouco mais esse passe, né? Para fazer o Belfor Roxo chegar em condição, de repente, servir um atacante cara a cara com o goleiro. E o Ian é um jogador incansável, né? Tem muita velocidade, participa o tempo inteiro, dá volume de jogo, mas naturalmente vai sentir um pouco nessa reta final. E como eu falei, era interessante colocar peças novas. E aí o Tosi opta pelo Vini Souza, jogador também de boa movimentação, de boa habilidade. Trocas que podem ajudar o Belfor Roxo a recuperar o fôlego na reta final. Essa bola na área aí, ó. Era pro Lucão. Apareceu bem o Maia para interceptar. Boa, Maia. Arrancou a aplauso da rapaziada. Quase 27 minutos. Vamos entrar já já na reta final do jogo. Se o Belfor Roxo fizesse um golzinho agora, seria bom demais, né, para confirmar essa vitória sem sustos. Começar com o pé direito a B2. Já falamos, ano passado foram 7 vitórias em 11 jogos. Suficiente para passar tranquilo para as semifinais. Oh, bola no goleiro. Bola no goleiro. Foi falta. Falta aí do Nistaldo. Time que vem embalado da conquista da C no ano passado, né? Veio campeão da Série C. Disputou a B2. Foi o terceiro colocado.
acabou que nas semifinais parou no Goitacás. Aí o Renatinho, não esperava essa bola o Renatinho, mas conseguiu tocar. Aí Camilo, botou pra correr na frente o Camon. Outra que foi lá fora, cara. Vou te falar, o próximo investimento aqui tem que ser alambrado alto, hein? Porque o que a rapaziada tá chutando de bola alta, hein, pra tirar do perigo. Fica a dica aí pra direção do Belfort Roxo. Os Gandulas agradece. Pra fazer esse investimento. Só não pode fazer igual em campo de society, botar a tela em cima, né? Aí não pode, futebol profissional não, não pode. Não pode. Só se fechasse o estádio todo, né? Vem aí o lateral da equipe do Belfort Roxo. Na bola aí o Renatinho. Sardinha. Volta pro Renatinho. Gol do Mengão, será? Vem. Dividiu o Maia. Quase ganhou. Ganhou, na verdade, né? Que conseguiu afastar. Vini Souza brigou pela bola. Não conseguiu o domínio. Recuperação do Matheus. Abertura com o Daniel Cunha. Melhor pra gente. 1-0, muito perigoso, é claro, né? Você tá só com um gol de vantagem, mas dá pra dizer que a partida nesse momento é até confortável pro Belfort Roxo. O Carapebus não consegue deslanchar, não consegue gerar uma pressão. A bola fica muito mais com a equipe da casa. E aí o Belzão vai trabalhando de um lado para o outro, vai fazendo o jogo girar. Agora tivemos a entrada do Vini Souza, fazendo realmente a ponta esquerda na vaga do Ian. E no meio de campo uma modificação leve, né? O Almeida entrou pra fazer uma espécie de segundo homem. E aí o Sardinha faz agora aquele papel que era do Nivaldo, de ser o principal meia no engate com os atacantes. De repente, valorizando um pouco mais esse passe com o Almeida, o Belfort Roxo vai caminhando para uma reta final onde segue seguro no jogo. Juizão deu vantagem, hein? Tentou disparar aí o Daniel Cunha, a bola foi para fora. É esse tipo de jogada aí que não pode acontecer, né? Tá caído o LC, tá se levantando, a gente tá vendo de novo o lance. E a bola para tiro de meta. Termomil, mais uma grande parceira do Belfort Roxo. Um abraço pro Sebastião da Termomil. Também junto com a gente em mais uma temporada. Dividiu Sardinha. Também tava nessa o Vini Souza. Brigou aí Lucão. Interceptou Maia. Na frente, Vini. Esticada de Maia, essa bola aí pro Vini. Também veio no sufoco, né? O Maia rifou a bola lá de trás. Tirou do perigo naquela hora. Mais uma vez o Maia brigando. Sem falta, segundo o árbitro. Deu vantagem. Boa interceptação. Também sem falta. Camilo. Sofre a falta. Foi agarrado, Camilo. Agora foi falta. Agora foi falta. O Daniel reclama, mas a bola é nossa. Passamos aí de 30 minutos. Já entramos na reta final do jogo. Bate a falta aí na frente, Rafael. Era pro Vini. Maia. O Belfort Roxo todo no ataque. Tirando o goleiro, tá todo na frente. Era pro Vini essa bola, não conseguiu o domínio. Falta de ataque. Gráfica, Sué e Marques, parceira também. Um abraço pro Tadeu, da Gráfica Sué, que tá junto com a gente. Daniel Cunha. Tentou a dividida aí. Denilson apertou e ganhou. Boa inversão, hein? Almeida. Clareou lá em cima com o Maia. Tem calma, tem tranquilidade. Aí o Ina. Belfort Roxo conquistando os 3 pontos, começando com o pé direito a B2. Tem jogo ainda, é claro. Tem que confirmar o resultado. Tô vendo aqui fora da imagem, vem aí o Leozinho. Na equipe do Belfort Roxo. E no Carapebus vem o Thiaguinho com a 22. Já a gente confirma as alterações pra você. Olha a escapada aí do Breno. Partiu o Breno, arriscou o Breno.
Vai sair na equipe do Carapebus o Nistaldo com a 5. São as últimas, né? E vem aí o Thiaguinho com a 22. Sai Nistaldo, entra Thiaguinho. E no Bel vai entrar o Leozinho. Sai o Ramon. Ramon Costa sai com a número 9. Vem aí o Leozinho, meia dúzia. Ramon também saindo cansado, hein? Correu a beça também o jogo inteiro. Primeiro tempo foi de uma participação muito interessante do Ramon. No segundo tempo, um papel um pouco mais tático, de recomposição. Um atacante que não tem esse tipo de vaidade. Se tiver que voltar para recompor, atrás da linha no meio de campo, dando aquele primeiro combate, ele retorna. Faz isso com muita eficácia porque tem força física, tem mobilidade. E aí o cansaço bate. Então chega a hora de dar uma trocada na equipe, chega a hora de dar uma recomposição. Já parece que o Leozinho entrou um pouco mais ali para o meio de campo. E o Vini Souza vai se posicionando para ser o centroavante. Muda um pouquinho o desenho tático Tozzi, dando um pouco mais de composição no meio de campo. Até para evitar esse tipo de jogada, como foi agora do Carapebus, escapando e chegando cara a cara. Tá 1-0, o Belfor Roxo administra bem a vantagem mínima, mas é uma vantagem mínima. Sempre fica aquele suspense no ar. Então, segurar um pouco mais a marcação, encorpar um pouco mais o meio de campo pode ser importante a essa altura do jogo. 33,5. É a reta final. Como a gente já falou, já analisou, já esmiuçou pra você. Ih, vai tomar cartão? Cartão pro Rafael, é? Pela demora na reposição, Rafael amarelado. Mais uma falta. Leozinho fez a falta em cima do LC, o jogo tá parado. Manda um alô pra doutora Jéssica Gomes, da loja Apaixonados por Quatro Patas de Heliópolis. Tá ligada junto com a gente sempre. Mais uma grande parceira nossa. É, falta pra Carapebus. Aí a rapaziada. Que não cansa em momento algum. Tá sol. É, será que o pessoal caprichou no protetor? Eu não sei. Importante. É importante, né? Tem gente que na praia nem usa, né? Não, mas não é recomendado. Tem que usar, tem que usar. Sarginha, sai pro jogo, viu, Vini? Bora, Vini! Rapaz, a marcação chega em bloco em cima dele. Tá impedido, né? Juizão deu vantagem porque a bola voltou pra equipe de Carapebus. Boa recuperação do Renatinho. Viu na frente, vai na escapada. Vai o Camilo. A jogada é boa, Camilo. Cortou, Camilo arriscou em cima da marcação. Faltou perna também, né? Camilo é outro também, correu a beça. E agora vai ter cartão, é pro Breno, pela falta na jogada anterior. Dividida sem nenhuma intenção, mas uma dividida forte. A arbitragem optou pela vantagem, mas era necessário de fato a aplicação do cartão amarelo. O Renatinho tá sentindo e não é para menos. Uma pegada bem na nossa frente aqui, deu para perceber que sobrou uma solinha de chuteira ali, que a essa altura do jogo não é legal, né, Breno? Pois é. 35 minutos. Help Vet Clínica Veterinária, mais uma grande parceira do Belfor Roxo também. Um alô para todo mundo da Help Vet Clínica Veterinária. Renatinho sendo atendido aí. E o sol não deu trégua em momento algum, né? Não passou uma nuvem, irmão. Nenhuma. O dia tá lindo, tá. Tá um espetáculo, tá? A gente consegue ver, inclusive, o maciço do Jericinó, né? Que fica aqui à nossa frente. Com esse pôr do sol, fica coisa de pintura, né? Uma paisagem belíssima. Mas, pra quem tá em campo, eu tô aqui contando, fazendo firula. Fazendo poesia, né? Com a paisagem. Mas pra quem tá em campo, meu parceiro, e a rapaziada que vai caminhando pra 90 minutos em campo já demonstra um claro sinal de cansaço. Melhor pro Belfor Roxo, porque o Carapebus não consegue desenvolver o jogo, é né? Verdade. E aí 1-0 vai servindo. É o que eu digo, num campeonato como esse, Breno, vencer em casa é essencial, 1-0 é goleado. É isso aí. Voltando pro jogo, Renatinho vai voltar já também. Belfor Roxo já com 11 em campo. Escapada perigosa aí, na área. Tentou escapar o Kaique. Bola alta para o LC, apareceu bem para interceptar na hora Galwina. E botar essa bola aí para escanteio. Tenta pressionar o Carapebus nessa reta final, tem que tirar essa bola daí. Na bola para fazer a cobrança o Luan.
Aí no detalhe pra você. Aí Luan Donizete. Combinou a jogada, 37 minutos. Deu mal, hein? Chutou mais chão do que bola. Aí o Kaique ficou sentindo. É contra-ataque, parceiro. Sardinha. Ele contra o Daniel Cunha. Sardinha. Tentou a escapada. Conseguiu, hein? Que jogada, hein? Mas apareceu o Matheus na hora H. E aí botou o pezão na bola. Faltando um pouquinho de capricho na bola parada do Carapebus. É um segundo tempo onde claramente não dá para observar uma chance mais clara de gol. E aí bola parada você tem que aproveitar bem, né? Não aproveita, acaba desperdiçando uma chance de chegar ao ataque. O mesmo vale para o Belfort Roxo, que não consegue desenvolver grandes oportunidades de gol. Na segunda etapa, cada bolinha parada tem que ser muito bem executada. Aí o Mumu. Vamos entrando nos minutos finais de jogo. Momento decisivo para o Belfort Roxo confirmar a primeira vitória logo na estreia na competição. Começar com vitória, jogando em casa diante da torcida. Maiquinho. E o Tosi, meu parceiro, 38 minutos, está ouvindo aí ao fundo. 38 minutos. E ele dá ordem, ele grita, ele cobra. É óbvio, para confirmar o resultado. É lateral para os caras. Tá na bola aí o Maiquinho. Prefiro deixar para o Luan Donizete, né? Vem alguma jogada ensaiada aí deles. Tem que ficar de olho aí. Olha lá o Luan. Tá descansando aí, Luan? Belfort Roxo todo na área, cara. Todo na área. Óbvio, para não dar mole. Para não dar chance pro azar. Lateral cobrado. Subiu o Vini. Deu onde zagueiro o Vini. E insiste aqui embaixo. Avança Carapebus. Tiaguinho. Passou por um, por dois. Boa interceptação. Vamos ver se sai contra-ataque aí do Almeida. Preferiu voltar. Tinha ali o Renatinho. Dividiu o Renatinho. Bola é nossa. Aí respira. Moraliza. Tranquila. A situação nesse momento. Direcional. Mais uma que está junto com a gente, junto com o Belfort Roxo. Mandar um alô pro Ivan e toda a equipe da Direcional. Parceiraça também do Belfort Roxo. Mais uma que está com a gente nessa temporada. Vem aí a falta para eles, hein? Aí é o Luan Donizete. Atira, 40 minutos. Aí, Luan. Bola curvada, mas sem altura, né? Ó, essa bola é perigosa. Tá pra roubar, hein, Matheus? Tiaguinho. De três dedos, que isso? Luan Donizete, ele contra Renatinho. Passou o Luan. Amorteceu, interceptou o Denilson. Bem pra roubar o Denilson. E aí afastou o perigo. Daniel Cunha. Aí o Daniel. O árbitro pega a falta aí do Sardinha que reclama. Aquele panorama clássico agora, Breno, de ataque contra a defesa. O Carapebus se expõe, vai pra cima, consegue algumas faltas boas para serem jogadas dentro da área. O Belfort Roxo tentando achar o contra-ataque, mas não conseguindo encaixar da melhor forma. E aí vai se desenhando um final de jogo emocionante aqui no estádio Nélio Gomes. É falta para Carapebus. A expectativa da reta final para o Belfort Roxo confirmar a vitória. Começando com o pé direito na B2. É a briga primeiro pela classificação e depois, é óbvio, nas semifinais, brigar pelo acesso. Se conseguir passar em primeiro ou segundo, melhor ainda. Em primeiro ainda tem a Taça Maracanã, né? E aí garante, em caso de final, poder escolher o mando. Na semi tem vantagem no empate no agregado. Afastou a zaga. Insistiu, Maiquinho soltou aqui embaixo. Matheus, a bola vem muito alta. Ah, o Matheus Brito se adianta. Ganha posse e gasta tempo, 42. Vem aí o Scarpinha. Da equipe do Belfort Roxo. Vem aí a marca para ganhar tempo, né? Tem jogador caído da equipe do Belfort Roxo. E vai entrar o Scarpinha com a 16.
Vamos ver quem vai sair. Quem tá caído é o 11 Camilo. Tá saindo aí, ó. Provavelmente é ele mesmo, né, Breno? É, ele mesmo. Sai o Camilo com a 11. Entra o Scarpinha com a 16. Camilo foi outro, né? Correu uma barbaridade isso. Hoje. E um papel tático muito importante, né? O atacante que recompõe, que é auxiliar de lateral, dá tranquilidade ao Renatinho pro lateral direito da equipe do Belford Roxo não ficar excessivamente exposto. E aí o cansaço bate, é um jogador fisicamente muito forte. Em algum momento você tem que substituir entre o Scarpinha, que é um outro perfil, jogador um pouco mais franzino, jogador um pouco mais veloz, para tentar encaixar esse contra-ataque que tá faltando na reta final. Ó, aí, ó. E o Tosse também com ele ficou um tempão conversando aí, ó. Aí, Scarpinha. Tenta a dividida. A Almeida brigou por ela. Está vendo a imagem com esses pontilhados? A gente explica para você. O sol está forte. O sol se põe exatamente para aquela direção. Então, a gente está pegando o pôr do sol agora. Então, o sol está diante da câmera. Está bem na frente da câmera. A gente pede desculpas e a gente vai tentando ajustar para você. Né? Aqui a gente explica tudo. Tanto que se ficar de frente pro sol, você não vai enxergar nada, obviamente, né? Aí o Tosi, ó. 44 quase no segundo tempo e o homem tá aí, ó. Orientando, cobrando, reclamando. Pra garantir os 3 pontos. Tá jogando Mumu. Abre com o Lucão. Aí o Maiquinho. 44 minutos. Reta final de jogo aqui em Belford Roxo. O Bel vai vencendo por 1-0, começando com o pé direito. Na disputa da B2. Só não pode dar esse mole aí. LC abriu. Boa interceptação do Renatinho. Juizão pegou falta na jogada anterior. Pegou falta em cima do LC. Aí é claro que o banco inteiro reclama. O Tosse tem que lembrar que ele já tem cartão, né? O Bom Sucesso está vencendo o São Cristóvão por 1-0. Rio-São Paulo e Barra Mansa 0-0. Magense fez 2-0 em cima do Búzios, lá no Correião, em Cabo Frio. E o Zinza meteu 5-1 no Campo Grande. Jogo já encerrado. Você está vendo aí a confirmação de 4 minutos. São os jogos aí da rodada. Rodada inicial aí da B2. Bom Sucesso vencendo a equipe do São Cristóvão por 1-0. Clássico interessante, né? É um clássico, podemos dizer. Bom Sucesso e São Cristóvão. É o 100º jogo, me informa que é a nossa produção, nossa direção com Anderson Lima. Com muita história também esse confronto por lá. Mas por aqui a gente está de olho, ó. Maiquinho, cobrança perigosa do Maiquinho, Matheus Brito! Falamos dele. Quando foi exigido lá no primeiro tempo, correspondeu. E agora, olha o que fez o Matheus Brito! 46. Rapaz, primeiro que cobrança do Maiquinho, né? E que defesa do Matheus. Essa bola perigosa no meio da área. Tiro de meta. Ufa. Que partida do senhor Matheus Brito. O goleiro nem sempre vai ser exigido o tempo inteiro, nem sempre vai ser bombardeado. E de repente aí é até mais complexo, né, Breno? Porque o cara é exigido num lance, aí fica um pouco sumido na partida. Mas quando tem que aparecer, corresponde. Uma grande defesa no primeiro tempo, quando o jogo estava 0-0. Vale ressaltar uma chance cara a cara com o DG atacante do Carapebus. E agora a batida de falta caprichosa do Maiquinho parou numa grande defesa do Matheus Brito. Acho que o bicho vai ter que ser dobrado para ele, hein? Ah, tem que dar. O bicho quer dobrado pro Matheus. Duas defesaças no jogo de hoje. Está jogando o Lucão. Vamos entrar nos 2 minutos finais. É a reta final de jogo, boa recuperação. Dispara o Scarpinha. Ele vai com a bola Scarpinha, ganha o lateral. Bola é nossa. É importante esse tipo de lance aí porque ganha tempo. E a bola tá lá no ataque, então dá tempo de manter a bola por lá e não ter risco, não ter perigo. Galera que tá presente aqui, sobe o tom. Vai cantando, vai incentivando. Vini, devolveu o Scarpinha. Renatinho,
Ganha a falta! Ganha a falta, Renatinho foi na frente do assistente. Na frente do assistente, a falta é boa. E aí, mais importante do que a falta é o tempo que você recebe nesse finalzinho. Não tem pressa pra nada, vai bater essa falta com toda a calma e paciência do mundo. O relógio corre, você dá uma interrompida numa pressão que o adversário poderia fazer na reta final. É o tipo de falta que vale ouro, né? E aí vale ressaltar o papel do Renatinho. Lateral, se esforçando fisicamente o jogo inteiro, dá um pique como esse, consegue uma falta muito importante. Quase 48. Sardinha bateu curtinho. Bota na frente, Vini. Evita a saída. Aí o Vini, tá na área. Vini, ganha tempo. Volta pro Sardinha. Ainda ele, Sardinha. Aproveita para ganhar mais tempo ainda, Daniel. Aperta em cima dele. Ainda Sardinha. Que experiência, né, cara? Opa! Bola nossa! É mais tempo aí pro Belfor Roxo. É aquele relógio que não passa. Rapaz, é só a estreia, tá? É só a estreia pra embalar a abertura da B2. Começar com o pé direito e começar com os três pontos. Renatinho. Tomou distância. Botou em jogo. Sai o bambu. Vai tentar a escarpinha na sobra. Tá viva a bola ainda. Bateu travado, pediu o pênalti no rebote. O Almeida bateu em cima do bambu. Que sai pro jogo. Agora tem que recuperar essa bola aí. Kaique. Sofre a falta. Passamos de 49. Vamos ver o que vai fazer o árbitro aí da partida. Se ele vai deixar cobrar, se vai pedir a bola. Tem que bater lá atrás. Já passamos de 49 minutos. Um final de jogo que ganhou áreas de tensão. É falta pro Carapebus. Quase 50 minutos. Rapaz, vai ser bater essa falta e acabar o jogo, hein? O bambu foi pra área. Marcação em cima dele. Bola no bolo, tentou o Lucão. Tá vivo ainda, vem a cabeçada pra fora. E o juiz encerra o jogo. Com áreas de tensão. O Belfor Roxo começa com o pé direito. Vence por 1-0 com o gol de Nivaldo. E a estreia é com 3 pontos na Série B2. Tá certo que é a estreia. Mas pra que isso tudo, hein, Gabriel Farias? E teve emoção literalmente até o final, até o último lance. Terminou com o goleiro adversário acertando cabeçada no travessão. Um sofrimento que faz parte, um jogo equilibrado, uma partida difícil. Mas no fim das contas, o futebol, que nem sempre é um esporte justo, hoje fez justiça. Belfor Roxo se impôs em praticamente todas as frentes exigidas no futebol hoje em dia. Foi melhor taticamente, foi mais organizado, soube equilibrar melhor os espaços, soube compactar melhor a equipe ofensivamente e defensivamente. Tecnicamente, apresentou mais recursos do que a equipe do Carapebus. Foi uma equipe um pouco mais incisiva no ataque, chegou com maior perigo ao gol adversário. E falando da parte física também, ficou muito claro que o Belfor Roxo suportou os 90 minutos, apesar do cansaço, apesar do calor desgastante. Não é fácil jogar debaixo dessa lua que fez hoje aqui em Belfor Roxo, mas a equipe da casa dosou melhor a energia e o Carapebus não conseguiu equilibrar nesse sentido. Claro que no final o Carapebus vai ao ataque na base do abafa, na base do vamos que vamos, tenta um empate, se aproxima em um momento ou outro, e aí brilhou também a estrela do goleiro Matheus Brito, essencial, com duas grandes defesas ao longo da partida. E como todo bom goleiro, precisa de um pouquinho de sorte também. Essa última bola batendo na trave e não entrando, e o Belfor Roxo sustentando essa vitória pelo placar de 1-0. A gente está falando de uma Série B2, um campeonato com 11 rodadas. Falamos sobre isso antes da transmissão começar. Vencer em casa é uma obrigação, é uma meta a ser batida. Não interessa de quanto o Belfor Roxo vai vencer dentro de casa. É preciso encerrar a tarde com os 3 pontos na conta. E isso o Belfor Roxo fez. O primeiro passo muito bem dado na competição, e agora você alivia um pouco a tensão do campeonato, dá um pouco mais de tranquilidade, já vem os 3 primeiros pontos, você alivia a tensão e deixa o Belfor Roxo num bom início de Série B2 com essa primeira vitória.
gente está com um convidado aqui na cabine para a gente bater um papo nessa reta final, Ademilson Brito, auxiliar técnico. Vou te perguntar, é estreia, venceu. Mas tanta emoção, precisava disso tudo? Boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Não, eu acho que... Fala mais pertinho aqui. Eu acho que poderia ter resolvido no primeiro tempo, né? A equipe teve controle total da partida. No segundo tempo, cansaço de alguns jogadores, principalmente que chegaram na reta final dos treinamentos, sentiram um pouco. E aí, como eles são uma equipe bem jovem, e sentiram que tinha possibilidade, houve uma pressão, né? Mais na bola parada, onde não tem como você evitar, mas eu acho que a gente poderia ter sofrido menos, né? Se tivesse tido mais calma na hora da definição, mais tranquilidade para manter a posse de bola e resolver o jogo no primeiro tempo. Segundo tempo também o jogo ficou afeição, mas mais pela questão física, muito calor, né? A gente entende a dificuldade do campo, o sol muito forte. E o adversário, infelizmente a gente tem que enfrentar um adversário que também quer ganhar, né? Mas eu acho que a equipe foi aguerrida, não faltou vontade, não faltou dedicação, cumpriram aquilo que a gente determinou, eu acho que por isso foi merecedor do resultado. Breno, deixa eu aproveitar o embalo aqui com o Ademilson. Vitória por 1-0 com gol de jogada ensaiada. Acho que para a comissão técnica isso deve ser um orgulho, uma satisfação muito grande. Vocês não chegaram há muito tempo e a gente viu a equipe com jogadas ensaiadas em cobrança de escanteio, em cobranças de falta, uma equipe compactada ofensivamente, fazendo a bola girar com qualidade. Queria que você falasse sobre isso, sobre um gol que sai de jogada ensaiada, a satisfação da comissão técnica de ver esse repertório dando resultado. É sempre bom, né? É sempre satisfatório ver o treinamento, né? Aquilo que a gente treina acontecer no jogo. E isso, acho que é pelo entendimento deles, a tomada de decisão não foi uma só, teve uma segunda lá pelo lado direito com o Nivaldo e com o Sardinha, que também poderia ter resultado em gol. Mas a tendência é que a gente, com o passar dos treinamentos, a gente consiga colocar mais. Eu acho que a nível de organização o time não teve susto, foi uma falha individual na primeira parte, né, que gerou um perigo de gol pro Carapebus. E depois pressão normal de bola para dentro da área, bate-rebate, aquela coisa toda. Mas o time em momento algum se organizou, a gente conseguiu ter um controle do jogo, né? Mesmo sofrendo, tendo menos posse de bola na segunda etapa. Mas eu acho que a equipe foi efetiva, conseguiu fazer o gol na jogada ensaiada. E graças a Deus a gente saiu com os 3 pontos, é o início. A gente espera agora com... Perdemos muitos atletas, né, de condição de titularidade por lesão na última semana de treinamento. E isso dificultou um pouco o trabalho, tínhamos pouca gente no banco. Mas acho que agora com a liberação dos atletas que estão no DM e a evolução física dos que chegaram por último, a tendência é que o time cresça e a gente continue avançando jogo a jogo. Primeiro o objetivo de classificar a equipe. E depois tentar aí no mata-mata a subida, que é o mais importante para o Belfor Roxo. Ademilson, obrigado. Parabéns pela estreia com vitória. E boa sorte daqui para frente. Obrigado, eu que agradeço. Um abraço. Valeu, tamo junto. Então, sempre legal também bater esse papo, né? O cara tava lá embaixo trabalhando com o Tozzi, o Ademilson, auxiliar técnico, e ele explicou essas questões. E são pontos importantes, né? Porque esse início de trabalho, óbvio, a pressão faz parte, ele mesmo justificou, a questão do calor muito forte. Mas é o início promissor para a equipe do Belfor Roxo para a sequência da competição, né? É o início promissor. Dentro do que a gente viu em termos de organização, de qualidade técnica, estou ressaltando muito aqui a questão das jogadas ensaiadas, né? São artifícios que podem ser valiosos ao longo da competição. Me pareceu uma equipe preparada para buscar acesso, de fato. Claro que é uma competição extremamente equilibrada. A gente viu um Carapebus engrossando o jogo até o final, endurecendo bastante. Mas a impressão que nos dá após um primeiro jogo é que o Belfor Roxo mais uma vez chega a uma competição estadual, chega nessa Série B2, com força o suficiente para almejar o acesso. Claro que daqui para frente tem muita coisa para acontecer, muita água para passar debaixo da ponte, mas o Belfor Roxo me parece que surge entre esses favoritos, Breno. Na próxima rodada o jogo é fora de casa contra o Magiense, então a gente se vê na terceira rodada contra o Búzios. Farias, satisfação, aquele abraço. Satisfação sempre, um abraço. Você esteve comigo, Breno Monsef, junto com o Gabriel Farias, com toda a nossa equipe. Parabéns ao Bel, os sinistros são de Bel. Belfor Roxo começa a Série B2 com o pé direito, vencendo por 1-0. Um grande abraço e até a próxima. Estamos juntos na Belfor Roxo TV. Um abraço. Venha conhecer a SK Atacarejo. Temos um espaço amplo e confortável para a sua família. Nossa satisfação é te atender bem, trazendo variedade e qualidade para você em todos os setores. Selecionamos com carinho cada produto com os melhores profissionais.
tudo isso para a sua melhor satisfação. Preparamos ofertas imperdíveis para você. SK Atacarejo. Aqui tem preço baixo. Venha para Athletic Gym, o melhor centro de treinamento esportivo da Baixada. Temos o maior salão de musculação de toda a cidade, com os melhores equipamentos e profissionais da região. Experimente 5 dias grátis e ainda ganhe 50% de desconto na primeira mensalidade para alunos transferidos. Rua Dona Dagmar, 259 Centro, Belfor Roxo, próximo ao Country Club. Telefone 3564-9440 e WhatsApp 964460916. Quem compara, escolhe. Athletic Gym. Se você quer tranquilidade nos momentos difíceis, faça um plano com a Rio Pax. Com atendimento 24 horas, a Rio Pax oferece a você toda a prioridade necessária. O primeiro cemitério da Baixada com crematório, assistência familiar, planos com direito à sepultura perpétua. Além de tudo isso, a Rio Pax também oferece sorteios mensais de R$30 mil. Não perca essa chance. Rio Pax, eternizando a memória de uma pessoa amada. O assunto é construção, logo pensamos quanto é trabalhoso e quanto iremos gastar, não é? Se você está nessa situação, aposte no Isopor e tenha mais vantagens. Confira algumas. Lajotas com desenho destacando uma melhor aderência do revestimento. Isolamento térmico perfeito, leveza e praticidade, proporcionando alívio de carga e diminuição de concreto e aço, máximo ganho de produtividade e o mínimo de desperdício, e uma enorme economia de formas. Thermomil, produto leve, uma opção de peso. Vocês já repararam que tem aparecido uma bet nova todo dia? Vai dizer que você não faria uma bet, porque a bet faria. Mas só Bebeto Bet e a bet do Bebeto! E a bet Jamaica tem um jamais! E se todo mundo tem uma bet, tá na hora de conhecer a bet de todo mundo. Esportes da sorte, o melhor de cada bet e muito mais. É entretenimento puro! Então não esquece, Esportes da Sorte é muito mais que bet. As melhores madeiras para a sua construção estão aqui. Portas, janelas, maçarandubas, escoras de eucalipto e muito mais. Os mais variados modelos de madeira fazem da Madeshow a escolha certa para ambientes internos e externos. Visite as lojas e confira as promoções. Madeshow, as melhores madeiras estão aqui. Se você quer comprar um carro seminovo devidamente revisado e com garantia, venha para a ALX. Temos o melhor preço, ótimos planos de pagamento, a melhor avaliação na troca e pronta entrega. Tudo isso com um atendimento que você e sua família merecem. Estamos esperando por vocês. ALX Multimarcas. O melhor carro se encontra aqui.